Muito boa tarde a você conectado na TV Goiás. Hoje, domingo, dia de clássico, quartas de final da Copa Verde. Estádio Ailê Pinheiro já recebendo um grande número de torcedores. Expectativa de casa cheia para essa grande decisão. Clássico, Goiás e Vila Nova, daqui a pouquinho, às 17 horas, a bola rola. Eu sou Igor Pereira, vou estar aqui nessa transmissão com vocês. Muito bem acompanhado ao meu lado, Kleber Guerra, ex-goleiro esmeraldino, brilhou também por Botafogo, Atlético Mineiro, Fluminense, encerrou no Curitiba e vai dividir comigo a cabine, vai comentar esse grande jogo em que o Goiás busca essa virada, busca a classificação e sonha com o bicampeonato da Copa Verde. Muito boa tarde, Kleber. Expectativa de um grande jogo para hoje, hein? Boa tarde, uma boa tarde a todos que nos acompanham aqui na TV Goiás. Um prazer inenarrável estar aqui com vocês. Mais uma vez vestindo essa bela camisa esmeraldina, que para mim é minha segunda pele, como sempre frisei. E vamos aí, ser pé quentes e buscar essa classificação da equipe esmeraldina, que é tudo que o torcedor do Goiás quer ver hoje. A equipe classificada em cima do grande rival, conseguindo um grande resultado. É isso aí, o Kleber vai estar com a gente para acompanhar esse jogo, que o Goiás precisa da vitória. O Goiás precisa vencer por 2 gols de diferença ou mais para levar a classificação para as semifinais dentro dos 90 minutos, ou então uma vitória por 1-0 leva a decisão para os pênaltis. E sem mais delongas, vamos ao gramado do estádio Ailê Pinheiro, porque o Fernando Lima vai trazer tudo que o Zé Ricardo está preparando. Érica para o meu amigo Kleber Guerra, de goleiro para goleiro. Olha, eu fui muito melhor do que o Kleber, porque eu quis parar ali no meu auge na categoria de base, porque senão ele não teria feito essa carreira que fez no Goiás, não. Mas vamos lá com as informações do Goiás. Como você bem disse, vai precisar reverter um placar adverso do primeiro jogo. Perdeu por 1-0 na casa do adversário na última quarta-feira. Aí é o seguinte, se vencer por 1 gol de diferença, leva a decisão da vaga para as cobranças de pênaltis. Precisa, para avançar direto, de uma vitória por pelo menos 2 gols de diferença. O técnico Zé Ricardo não teve muito tempo de trabalho para essa partida. Já terminando ali o aquecimento dos jogadores do Goiás, ele faz algumas mudanças. O Goiás tem algumas novidades para esse jogo. O Cristiano aparece na lateral esquerda no lugar do Sander, que ficou fortemente gripado e está recuperado, mas vai ficar como opção no banco de reservas. A outra mudança é por opção do técnico. E uma baixa é o Alano, que está fortemente gripado, não treinou ontem, não melhorou para hoje, então foi cortado do banco de reservas, chegou a ser convocado. E uma baixa por suspensão, lateral direito Everton, que acabou sendo expulso no primeiro jogo na última quarta-feira. Esse é o Goiás, então, com essas novidades para tentar vencer o rival por pelo menos 2 gols de diferença e chegar à semifinal desta Copa Verde. Grande Igor! Valeu demais, Fernando, trazendo todas as informações do Verdão diretamente do gramado do estádio Ailê Pinheiro. Kleber! O Zé Ricardo vem aí com 2 mudanças, né? Uma na lateral esquerda, a entrada do Cristiano no lugar do Sander, e outra, uma mudança até mais ousada, né? Vai saindo aí o Ivan Torres, entra o Vinícius. Goiás, teoricamente, com 4 atacantes, né? Mateuzinho, Vinícius, Ângelo Rodrigues e Paulo Baia. Como que vem esse Goiás, taticamente, para buscar essa virada, para buscar essa classificação aqui, Kleber? Bom, Igor, eu acho que o torcedor esmeraldino fica um pouco surpreso, né, com os atacantes. Mas tudo vai depender do posicionamento dentro do campo. Quem que vai fazer essa função mais na armação, principalmente quando estiver sem a bola. Porque no momento que ele está com a bola, aí não tem essa de ficar falando que é 3, 4 atacantes. A equipe tem que ter uma movimentação forte, uma organização tática, que é isso que o Goiás está precisando. Mas até um certo ponto deixa aquele alento, sim, de expectativa positiva. Porque mostra que o Zé Ricardo está querendo colocar a sua equipe à frente. Eu falo também pelo Cristiano. Cristiano tem uma mobilidade melhor que a do Sander, o Sander marca mais, e hoje é um jogo que, principalmente pelas laterais, o Zé Ricardo tem que explorar muito. O Vila já demonstrou vir aí com o esquema mais fechado, com a postura de 3 zagueiros, fazendo uma linha de 5 com mais 3 volantes. Então isso já dá uma demonstração que precisa ter mobilidade no ataque e, principalmente, fazer as jogadas pelas laterais e fazer essa bola chegar na área numa condição de finalização. Então eu vejo, por um certo lado, positivamente, essas alterações que o Zé Ricardo fez. Pode ser que o Alan não esteja bem, como já nos trouxe o Fernando Lima, ou o Rodrigues, para que ele possa ter mais bolas, para que ele possa finalizar. Não adianta ele ficar tentando armar, não é a dele. Ele tem que receber bola ali no ataque. Eu acho que nisso daí vai acontecer.
oferecer hoje pela postura e pelo posicionamento que o Zé Ricardo deve nos dar aí para essa partida de hoje. Tá aí a análise do Kleber Guerra sobre o que o Zé Ricardo traz para o Goiás nessa decisão aqui da Copa Verde. Goiás e Vila Nova, Goiás precisa de vencer por 2 gols de diferença. Hein, Igor? Fala, Fernando. Só para aproveitar esse gancho aí para você e para o Kleber. Então tem esse revezamento. O Vinícius pode fazer essa função de um meia. Ele já fez isso em alguns treinos e fazer esse revezamento com o Mateuzinho, que também, né, faz essa função de meia, de um 10. E o interessante, Fernando, é ter essa rotatividade mesmo, para que você possa surpreender um sistema defensivo muito bem postado, como deve vir o do Vila. Você tem que ter essa movimentação. Então essa alternância de posições, ela é interessante para que possa surpreender o adversário. O Goiás precisa de gols, e para construir gols e finalizar, você precisa ter mobilidade. O Goiás, nas últimas partidas, teve um certo engessamento com relação ao seu posicionamento dos atacantes. Então esses atacantes precisam girar um pouco mais, criar espaço para que possa finalizar mais em gol. Você finalizando mais em gol, é natural. Você vai ter mais oportunidade de conquistar mais gols e até chance de conquistar esse placar um pouco antes, né, para que não fique aquele sufoco também de deixar tudo para o segundo tempo. Então é fazer o primeiro gol e trabalhar a bola bem para poder controlar o jogo. Tá aí, então, as informações, a análise do que o Goiás vem para essa partida com esses 4 atacantes, né, e os jogadores se revezando ali na função de armação. Lembrando que essa transmissão conta com o apoio da BetSport, a patrocinadora master do Goiás Esporte Clube. Estádio Arlê Pinheiro vai recebendo um grande público, vários setores com ingressos esgotados. Talvez depois o Fernando pode até trazer a última parcial aqui. Só passar agora, então, 12.200 ingressos emitidos. Aí, tobogã já estava esgotado, né? Espaço Família, se não me engano, também esgotado os ingressos, e a torcida vai chegando, né? Expectativa, Kleber, de um grande público aqui, né? E a torcida do Goiás, que já fez esse belo espetáculo no Campeonato Goiano, acabou tendo aquela decisão por pênaltis, Goiás foi eliminado invicto, e agora expectativa da torcida ser o 12º jogador, né? Empurrar o Goiás para essa virada e a classificação para as semifinais da Copa Verde. E nem tem como ser diferente, né? Goiás e Vila é Goiás e Vila. Então, mesmo com o resultado adverso, o Goiás precisando aí de 2 gols para classificar no tempo normal, 1 gol de diferença levando para os pênaltis. Então, isso daí cria expectativa, e o torcedor quer vir ao estádio mesmo, quer vir motivar a equipe, mesmo no momento não sendo tão favorável. Mas o torcedor acredita que esse contágio vai vir de dentro do campo e que os jogadores vão poder produzir um pouco mais, fazendo gols e fazendo com que essa galera aí que está honrando mesmo a camisa a todo instante, a gente vê que o torcedor vem acompanhando, vem passando dificuldade, vem aí na expectativa de que a equipe volte a jogar um belo futebol. E hoje, mais uma vez, prestigiando todos aí, deu até aquela chuvinha antes da partida, né? Então isso aí favorece bastante para que aquele calor vá um pouco embora e que a galera não tome chuva. Então isso daí já aconteceu. Então assim, tá bem favorável sim para que a gente possa conseguir essa classificação hoje em cima do grande rival, que é o Vila Nova. E o torcedor tá nessa expectativa e a gente espera que isso venha acontecer. Aí, o Kleber ressaltou essa questão aí, né? Teve chuva aqui em Goiânia, uma chuva muito forte durante a tarde, mas o sol abriu e o sistema de drenagem do estádio Arlê Pinheiro é sensacional, né? Então aqui a gente viu o aquecimento, né, Kleber, dos jogadores, a bola tá rolando normalzinho. Os goleiros aqueceram ali, bateram a bola no gol, a gente viu algumas finalizações, o gramado tá perfeito, nem precisa ligar aquela irrigação que é ligada antes da partida, não. Então vai até economizar essa irrigação aí, porque o estado do gramado é muito bom. E mais uma vez, é palco ideal para fazer uma grande apresentação da equipe do Goiás hoje. Daqui a pouquinho a gente vai trazer escalações, a gente vai trazer também a chegada do time esmeraldino aqui, ó, ao estádio Arlê Pinheiro. A torcida já está em peso aqui, a bola rola às 17 horas. Daqui a pouquinho a gente chama essas informações adicionais. Passar um pouquinho também do currículo do Kleber Guerra pelo Goiás Esporte Clube. Ele que começou no clube em 1982, categoria de base, né, Kleber? E aí, pelo Tampinhas. Goiás. Antes tinha essa categoria, chamava Tampinhas. Tampinhas dentro de leite. O fraldinha não existia ainda, era sim. Tampinha, dentro de leite, infantil, juvenil e juniores. Passei por todas elas, viu? Tá certo. Em 1982, e aí em 1989 subiu pro time profissional,
É, a gente vinha falando aqui de grandes goleiros que você trabalhou, inclusive o Eduardo, e depois assumiu a condição de titular. 7 vezes campeão goiano. Poucos jogadores do Goiás devem ter essa quantidade de título. Além do vice-campeonato da Copa do Brasil, vice-campeonato brasileiro Série B em 93, não é isso? Uma trajetória de muito sucesso. Ao todo, você vinha me falando, Kleber, 17 anos de serviços prestados ao Goiás Esporte Clube. É muita história, hein? Com muito orgulho, com muito orgulho. Entre categoria de base e profissional, o nosso eterno, né, João Batista Alves Filho, que é um historiador da equipe esmeraldina, que deixou saudade aqui com a gente, muitas fotos, muitas histórias, muitas viagens juntos. O seu João, na época, fez, né, um scout, que era um scout mais manual, não é como a gente tem todas as informações hoje, né? De 82 até 98, eu tive 454 jogos vestindo a camisa esmeraldina. Então, para mim, é um motivo de muito orgulho, muita satisfação, e o torcedor esmeraldino sabe da identificação que eu tenho com essa camisa. Então, foram épocas marcantes, épocas vencedoras de muitos títulos. Eu disputei 9 títulos, 9 campeonatos goianos de profissional, e a gente conseguiu sair vencedor em 7 deles. Isso dá um sinal de quão forte era a equipe esmeraldina naquela época. E é essa época que a gente quer reviver, né? De um Goiás forte, de um Goiás comandando o campeonato goiano e voltando a vencer. Isso daí o torcedor está com saudade, mas eu tenho certeza que logo, logo isso volte a acontecer. E passei por muitos bons goleiros aqui no Goiás, viu? Fazer muito bons goleiros. Na base, né, acostumei aí a ver o Edson jogando, que foi um grande goleiro, um grande ídolo da equipe. Depois a transição para o Eduardo sensacional, aprendi muito com o Eduardo quando chegou e tive a honra, né, de substituí-lo. E por 9 anos aí ficar na equipe profissional, vestindo a camisa, e depois a gente viu a sequência que foi toda, né, gerada aí de bons goleiros e o grande Arley, né, que veio e vestiu a camisa por mais de 800 jogos, então um ídolo da equipe esmeraldina, o grande ídolo para mim na história do Goiás. Claro que tem outros, né, principalmente jogadores como Luvanor, que veio honrou muito, né, essa camisa, mas o Arley, sem dúvida nenhuma, está com seu nome escrito aí dentro da história esmeraldina. Depois a gente teve aí Renan, né, que veio, fez essa transição e passou um pouco para o Marcelo Angel, e hoje tem o grande Tadeu, que é motivo de orgulho para mim mesmo, porque o Tadeu é um grande goleiro e a camisa do número 1 do Goiás, que hoje ele usa 23, mas é a 1 por baixo ali, está em boas mãos, excelentes mãos, a camisa esmeraldina no, como goleiro Tadeu. É, o Tadeu vai escrevendo a história dele, né, no Goiás Esporte Clube. Chegou em 2019, teve uma renovação de contrato ano passado e agora essa semana renovou até o fim de 2028, né? Ou seja, se ele cumprir esse contrato até o final, né? A gente sabe que futebol, muita coisa pode acontecer. Vão ser aí 9 anos de serviços prestados ao Goiás Esporte Clube. Uma bela história também, né? Juntando ao nome seu, ao nome do Arley, ao nome do Eduardo, do Edson... O Amauri, né? O Amauri anterior, década de 80, grande goleiro também. Eu não tive a oportunidade de vê-lo jogar, mas todas as pessoas aí, meu amigo Cezinha lá de Buritiara, que foi um grande ponto esquerdo da equipe esmeraldina, me conta grandes histórias do Amauri. Então, o Amauri foi um grande goleiro, tem seu nome marcado. E a gente não pode deixar de ressaltar Joel Marcelino e Gonçalino também, que é essa dupla dinâmica que quando eu cheguei no Goiás, o Joel Marcelino era o treinador de goleiro e o Gonçalino massagista. Mas tive a oportunidade de conviver com essas duas feras, foi um privilégio. A gente vê as duas equipes entrando em campo. Agora pra valer, moçada. Goiás e Vila Nova em campo, aqui no estádio Ailê Pinheiro. Um show de fogos promovidos pelo Departamento de Marketing do Goiás, Departamento de Eventos. E a festa está só começando. Está só começando a festa no estádio Ailê Pinheiro, Goiás, com o seu uniforme principal, camisas verdes, calções brancos, meiões verdes. E a festa muito bonita, fumaça verde atrás do gol do tobogã. Você vê aí o torço, o Fernando Lima. Está ali embaixo no gramado, o técnico Zé Ricardo já está ali, daqui a pouquinho a gente vai conferir a entrevista do professor Ricardo. Do professor Zé Ricardo. Enquanto isso, vamos para a execução do hino nacional brasileiro.
Tá aí a execução do hino nacional brasileiro. A festa muito grande aqui no estádio Ailê Pinheiro. E a torcida do Goiás vai cantando forte aqui no estádio. Enquanto isso, o Fernando Lima já está com o professor Zé Ricardo para dar aquela palavrinha antes do jogo. Com você, Fernando. Vamos aqui com o professor Zé Ricardo para falar da expectativa, né, Zé, desse jogo. Você não tem o Sander, fica no banco, estava gripado, o Alan também gripado, não reuniu condições de jogo. E você faz uma mudança interessante, que é a entrada do Vinícius ali no lugar do Ivan Torres. Taticamente, o que você pretende ali com essa mudança para esse jogo de daqui a pouco, em que a gente precisa vencer por 2 gols de diferença para avançar a semifinal? Boa tarde. Boa tarde, família Meraldina. A troca é no sentido de a gente ter um jogador com a característica mais ofensiva do que o Ivan, mais próximo do Ângelo, já que a gente percebeu que a gente consegue fazer um jogo de associação ali por dentro. É um jogo difícil, mas eu estou muito convicto que se a gente começar o jogo como terminamos lá, a gente vai ter a oportunidade de vencer a partida já no tempo normal. Obrigado, Zé. Bom jogo. Igor. Valeu, Fernando. Então vamos passar rapidinho as escalações. Isso que o Fernando trouxe aí da mudança. O Goiás vem a campo com o goleiro Tadeu, camisa 23. Lateral direito, Dieguinho, camisa 20. O 3 é o Sidmar, zagueiro. Outro zagueiro, 4, Edu. Cristiano fecha a linha defensiva, camisa 6. Meio campo tem o Wellington com a 5. 8, Juninho. E aí esse falso 10, né, digamos assim, o Mateuzinho, camisa 22. Temos também no ataque do Verdão o Vinícius com a camisa 14, 9 para Ângelo Rodrigues e 7 ao Paulo Baia. Os titulares do Goiás, suplentes: Thiago Rodrigues, Diego Caíto, Ivan Torres, Ian Souto, Johnny Lucas, Sander Pedrinho, Ian Lucas, Getúlio, Martim Reia, Luiz Henrique e Edson Felipe. Essas são as opções do técnico Zé Ricardo. Já o adversário, Vila Nova, vem a campo com Denis Júnior, 26, Matheus Pivô, lateral direito, camisa 2, 23, Juan Santos, o Quinteiro, camisa 3, 4, Anderson Conceição, lateral esquerdo é o 6, Roberto. Meio campo tem o Ralf, camisa 100, Bruno Matias, 5, 15, João Vitor no ataque, Alisson e Fernandão. Esse é o time do técnico Márcio Fernandes, que tem esses jogadores aí à disposição no banco de reservas. Você vê aí a festa da torcida esmeraldina aqui no estádio Ailê Pinheiro, lotado, empapuçado, para empurrar o Verdão para essa virada, para a classificação, rumo à classificação para as semifinais da Copa Verde. Que bela festa, hein, Kleber? Festa coisa linda mesmo, né? A gente estava vendo ali o Zé Ricardo tentando falar e colocando a mão no ouvido, porque a gente vê a Força Jovem fazendo muito barulho, cantando com muita motivação, e é isso daí que os torcedores precisam passar para os jogadores. E dentro do campo, como já disse no início, os jogadores têm que contagiar a torcida, têm que mostrar que dentro do campo eles sabem que é a decisão e que precisam conseguir essa classificação hoje para que a equipe esmeraldina possa seguir viva na competição e, mais do que nunca, sonhando, né, conquistar mais uma vez essa Copa Verde. As duas equipes a posto já, o Goiás à esquerda da sua imagem com seu uniforme principal, e o Vila, o adversário, à direita da sua imagem, com o uniforme todo vermelho. Trio de arbitragem, comandado pelo Alisson Sidney Furtado. Ele, que é do Tocantins, será auxiliado pelos também tocantinenses Fábio Pereira e Fernando Gomes da Silva. O trio tocantinense, que tem como quarto árbitro Breno Souza. Tá tudo pronto para a bola rolar aqui no estádio Ailê Pinheiro. A torcida esmeraldina na arquibancada, empurrando o time. E você, torcedor esmeraldino, que não pôde estar aqui no estádio Ailê Pinheiro acompanhando a nossa transmissão da TV Goiás, vamos juntos rumo à semifinal da Copa Verde 2024. Tudo pronto ali com o trio de arbitragem. O pessoal vai conferindo. Tá aí o Alisson. Alisson Sidney Furtado, árbitro tocantinense, tendo a oportunidade de apitar esse grande clássico. E está autorizado! Bola rolando! Está valendo para Goiás e Vila Nova. Quartas de final da Copa Verde 2024 é aqui na tela da TV Goiás. O Goiás tenta a primeira ligação direta, vem o Mateuzinho. Bola atrás com o Vinícius. Levantamento, toque de cabeça!
A primeira chegada do Verdão. O Paulo Baia, que é um dos artilheiros do Brasil, cabeceou firme. Você confere no replay. Olha o Vinícius levantando bem. Paulo Baia cabeceou firme. E o goleiro Denis Júnior defendeu. Mas o Goiás começa em cima, hein, Kleber? Primeira grande oportunidade. É isso que tem que demonstrar. Está dentro de casa. Já tem que fazer o adversário sentir o que é o Goiás hoje, buscando a sua classificação. Vinícius achou muito bem o Paulo Baia. O Paulo Baia acabou não pegando tão firme assim, né? Ela pegou um pouquinho fraca e veio no meio do gol. Facilitou pro Denis Júnior. Mas já é uma demonstração de força da equipe esmeraldina. Jogo começa firme, pegado. Olha o bandeirão da torcida esmeraldina. Faz a festa no tobogã. Que bandeirão bonito. A maior do Centro-Oeste. Tá aí, rapaz. Expectativa de muita festa aqui no estádio Alê Pinheiro. Vem Goiás com o Cristiano. Busca o levantamento direto. Tenta o Vinícius. Corte de cabeça do Quinteiro. Segue o Goiás na ponta esquerda. Novamente o Cristiano. Novidade para esse jogo de hoje. Sidmar vai ficar com a sobra. Toca de cabeça. Apertado ali pelo Fernandão. Volta tudo com o goleirão Tadeu. Tadeu com o contrato renovado aí até o fim de 2028. Edu faz a ligação direta. Vai brigando ali o Sidmar. Chega firme na bola. Acabou marcando a falta ali, Igor. O Watson. Fala, Fernando. E dessa renovação do Tadeu aí, hoje ele está completando 272 jogos. Ou seja, naturalmente, incluindo aí Copa do Brasil, Goiás avançando, mais o Campeonato Brasileiro, ele atinge a marca, vai entrar para o seleto grupo de jogadores com a marca de 300 partidas pelo Goiás ainda nesta temporada. Aí o Tadeu com uma história belíssima à frente do gol do time esmeraldino, né? Com méritos, né? Com mérito. Então merece essa renovação, merece esse crédito. O torcedor tem um carinho todo especial pelo Tadeu. E a gente sabe que a segurança que ele passa também para toda a equipe. Então isso é uma demonstração. E dentro do campo a gente já está vendo o Vila Nova tentando fazer o tempo passar. O resultado favorece, mas o árbitro, o seu Alisson Sidney, tem que ser rigoroso também. Ele tem que ter o pulso firme para não deixar que o Vila faça totalmente aí essa cera que vem fazendo. É, o Vila que vem com 3 zagueiros, 3 volantes. Desafio aí para o Goiás tentar furar essa retranca do rival e buscar essa classificação hoje aqui no estádio Alê Pinheiro. Quinteiro vai trabalhando lá no sistema defensivo e o ataque do Goiás vai apertando. Olha o Ângelo dando combate do Denis Júnior. Sobe de cabeça e aí já estava marcado o impedimento quando chegamos aí a 3 minutos de bola rolando. Para Goiás 0, Vila Nova 0, Goiás em busca da virada, em busca da classificação para as semifinais da Copa Verde. Edu. Cristiano vai trabalhando ali no sistema defensivo. Juninho roda a bola, o Goiás tenta atrair o seu rival. Ângelo Rodrigues recebe no comando de ataque. Abertura pela direita. Vem o Dieguinho. O cruzamento buscando o Vinícius. Vai ter sobra no combate. O Juninho e o Paulo Baia tentando ali o combate no Matheus Pivô. A face defensiva do Vila. Bola sobra com o Edu. Apertado pelo Alisson. Volta lá no goleiro Tadeu. Abrindo na esquerda com o Cristiano. Passa no meio com o Wellington, trabalha pelo círculo central, buscava o Mateuzinho ali no comando da articulação, recuperação do Dieguinho. Wellington de primeira, Ângelo, a bela abertura com o Mateuzinho, falta nele, pinta aí o primeiro cartão amarelo do jogo. Camisa número 4, o Anderson Conceição. Aí você alertava, né, Kleber? E o Alisson agora cumpriu o papel, né? Falta dura, amarelado. Tem que ser rigoroso o Alisson. Não é da cartão sem necessidade. Mas a gente viu que já chegou um pouco mais forte. Não foi na bola em momento algum. A bola já tinha saído do pé do Ângelo. E a bola chegaria para o Mateuzinho na condição muito boa. Então parou a jogada, favoreceu muito. E o Alisson foi certo no lance. Não foi rigoroso aí. Ele fez o certo, aplicou a regra, deu o cartão amarelo. Cartão amarelo importante para o Goiás. Porque já deixa ali o Anderson, né, amarelado. Então tem que fazer o jogo agora em cima do Anderson, que já não passa essa segurança toda para a defesa, não. Falta muito boa para o Verdão. Paulo Baia e Mateuzinho na bola. Paulo Baia com a perna direita, Mateuzinho com a esquerda.
vem levantamento da área, expectativa da torcida, vem o Paulo Baia, levantamento, Sidmar, ela passa! Passa perto, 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 muito perto, você vê aí o Sidmar, você confere no replay, uma bela batida do Baia, e o Sidmar cabeceou bem, hein? Ela passou ali, beirando a trave direita do Dejúnior. Bem cobrada pelo Paulo Baia, a execução muito boa. E o Sidmar foi no tempo. Teve aquele toquezinho por baixo ali do Anderson, mas o Sidmar já levou vantagem. Então a equipe esmeraldina continua fazendo pressão e o Vila vem sentindo essa pressão. Esses 15 minutos iniciais, eles são muito importantes dentro da definição da partida. Então isso aí a gente tem que aproveitar dentro do campo e fazer essa pressão que o Goiás vem fazendo. Torcedor esmeraldino, já fez a sua aposta para a partida? Basta acessar o QR Code da BetSport, que está fixado na transmissão, e apostar no Verdão. É a BetSport, patrocinadora oficial do Goiás. Estamos chegando a 6 minutos e meio de bola rolando. Agora é o Vila Nova que tem falta ali com o João Vitor. Vai levantar na área. Vem levantamento, toque de cabeça, ela passa à direita do goleiro Tadeu. É tiro de meta, tá com pressa, tá impresso o Tadeu. Já busca a ligação direta ali com o Ângelo Rodrigues. Belo domínio, faz o giro, tenta ali. A devolução do Paulo Baia, afasta a defensiva do Vila. Dieguinho, traz por dentro. Sai ali da marcação do Alisson. E aí a falta, né? O Alisson deu aquele biquinho no tornozelo. E o Vila Nova utilizando muito das faltas mesmo, né, Kleber? Parando a jogada, mas demorando muito para fazer a cobrança quando a falta é a seu favor. Então continua, né, tem que continuar atento à arbitragem para que tenha que coibir e acelerar um pouco mais. Tadeu bateu rápido ali, quase que pega o Ângelo numa condição melhor. É desse jeito que o Goiás vai conseguir ter suas oportunidades. Ângelo. Faz o giro ali para cima do Quinteiro. O cruzamento rasteiro buscava o Vinícius. Chega ali o Anderson Conceição e tira para a linha lateral. Sobe o som a torcida esmeraldina. Vem Paulo Baia. Traz por dentro. Procura ali com quem jogar. Começa com o zagueiro Edu. Trabalha com o Sidmar. Abre, como abre ali o Juninho, né? Abrindo quase como lateral esquerdo. Sidmar. Tenta a ligação direta, buscava o Mateuzinho. Impedimento marcado. É apenas poste de bola ali para a equipe do Vila Nova. Mas tentou certo, né? O Mateuzinho fez a movimentação, tentou infiltrar numa diagonal. Aí os atacantes têm que procurar fazer isso. A gente já vê o esquema um pouco mais definido. No setor defensivo, quando o Goiás não tem a bola, está um 4-4-2 bem definido. Mateuzinho e o Paulo Baia retornam. O Vinícius ajuda um pouco mais na frente e o Ângelo fica um pouco mais solto. Então, assim, um 4-4-2 para defender e no momento do ataque, aí tem a mobilidade. E o Goiás vem conseguindo fazer um bom papel. Até então, a distribuição tática está muito boa, está surtindo efeito. O Goiás melhor do que na última partida. Vai para cima o Goiás, precisa da virada, precisa da vitória. Buscando aí a classificação e o bicampeonato da Copa Verde. Dieguinho, Juninho, leva por dentro, pede aproximação ali do Wellington. Os dois volantes do time esmeraldino. Dieguinho mais uma vez. Abertura na direita. Vinícius levanta a cabeça, busca o cruzamento. Consegue ali o arremesso manual. Mais uma vez o Dieguinho. Trabalha com o Wellington. Busca o lançamento por cima. Corte do Roberto. Dieguinho com a sobra. Tenta o toque de calcanhar. O Goiás em cima. O Goiás pressiona. Em busca do primeiro gol. Buscava ali o Cristiano. O cruzamento é apenas tiro de meta para o Vila Nova. Aposte em quem aposta no Verdão. BetSport é a patrocinadora master do Goiás. E a gente acompanhando o Wellington ali. Ele falou uma coisa certa, né? O Cristiano tentou a ligação direta e ele pediu para que pudesse trocar mais passes. Então tem que envolver, tem que manter a posse de bola, controlar o jogo e achar o melhor momento de enfiar essa bola dos atacantes. Não adianta colocar de qualquer forma. O Ângelo estava com 3 marcadores e o Cristiano tentou fazer essa bola chegar rápido nele. Então, não, paciência. Toca a bola, controla o jogo, que a melhor oportunidade vai aparecer. E o Goiás segue com a posse da bola. Assim como foi no jogo de ida lá no Obo, Goiás com maior posse de bola, maior volume. E o Vinícius vai brigando ali com o Anderson Conceição. Segue brigando o Vinícius. Quinteiro fica passando a volta lá no Dani Júnior.
Ligação direta, tranquilo ali com o Sidmar, toca de cabeça. E aí o Paulo Baia foi empurrado pelo Matheus Pivô, a arbitragem não entendeu assim. Cristiano dá o combate. E é apenas arremesso manual para a equipe do Vila. 10 minutos de bola rolando, Kleber. É aquela pressão inicial, né? Aquele abafo, Goiás em cima, estádio lotado. E vai rondando ali a defesa, a área da equipe do Vila Nova. 10 minutos, por enquanto, só de jogo do Goiás. Mas tem que durar mais essa pressão. Hoje é decisão, então não dá para fazer só 10 minutos de pressão, não. Tem que forçar o jogo do Goiás, tem que buscar. E hoje é o dia do jogador dar aquele algo mais. Então hoje é pressão. Desce o Vila com o Ralf na ponta esquerda. Vai trabalhando por dentro o João Vitor. Alisson. Vai chegando na ponta esquerda, o cruzamento rasteiro, chute da entrada da área, gol! É do Vila Nova! Bruno Matias da entrada da área, a jogada trabalhada para a esquerda. Time do Goiás pede impedimento na jogada. Pede a falta no Dieguinho aqui na lateral, antes da bola sair com o Alisson fazer o cruzamento. Falta no Dieguinho que é na lateral e a arbitragem interpretou como que não foi falta e deixou seguir. Depois a gente vai até buscar esse lance então, a gente vê no replay o cruzamento da esquerda e o Bruno Matias aparecendo na entrada da área para finalizar de perna esquerda. Depois a gente vai até buscar esse lance anterior, né, pra gente ver direitinho, né, porque essa teve... é a reclamação. É, porque complica, né, um lance desse pode complicar, principalmente o Goiás que precisa do resultado, precisa da vitória, agora precisa... É, para passar direto, pelo menos 3 gols. No mínimo 2 gols, né? Para poder chegar à condição de disputar nos pênaltis, 3 para passar direto. Complica bastante, momento que o Goiás dominava a partida, mas ainda tem muito jogo pela frente. Tem que manter a postura, manter a cabeça no lugar e buscar o primeiro gol. Buscar o empate agora sem desespero, para que assim o Goiás possa reverter esse resultado. Tem muito jogo pela frente ainda, torcida esmeraldina. Estamos apenas com 12 minutos de bola rolando. Tivemos aí esse revés, mas tem muita bola rolando aí. Não pode desanimar, não. Tadeu. Abrindo com o Cristiano. Paulo Baia, na ponta esquerda. Encara ali a marcação individual. Leva pro fundo. Mas aí acabou saindo com bola e tudo. É apenas arremesso manual para a equipe do Vila Nova. E a torcida vai dando a resposta. A torcida continua ali incentivando, continua cantando. Importante isso, né, Kleber? A torcida continuar jogando junto com o time, mesmo no momento de dificuldade, mas sabendo que o time está buscando, está em cima, está rondando ali a defesa do Vila. A torcida está fazendo o seu papel, é claro, que dá aquele balde de água fria, sofreu um gol, né, no momento que você precisa de fazer 2, mas o torcedor tem conseguido, sim, mostrar o seu potencial fora de campo. O que está devendo dentro do campo é justamente sair os gols. O momento que a equipe consiga os gols, isso vai fazer com que a torcida contagie ainda mais. Falta marcada ali no meio de campo. A gente, olha o lance aí, ó, Kleber. Olha o toque ali na cintura do Dieguinho. Toque, né? Então, olha o toque, sim. O Dieguinho cai depois, né? Mas desequilibra o Dieguinho, ele não tinha condições de seguir. Então, assim, não precisa ser violenta para ser marcada a falta. Então, o Dieguinho foi deslocado e acabou caindo. E o árbitro interpretou como se não fosse falta. E esse lance acabou originando o gol do Vila Nova. Na bronca com a arbitragem, o time esmeraldino. Roberto, Alisson. Trabalha por dentro, Ralf. Abre lá na direita com o Quinteiro. Busca o passo por dentro, Fernandão. Dá combate ali o Edu. Alisson saiu dele, cruzamento na área, buscando. Fernandão corta o Edu. Sobe de cabeça, a bola fica com o Cristiano. Goiás não consegue ficar com a bola nesse momento. Roberto, Ralf, busca por elevação, o Dieguinho faz a proteção, chama o Tadeu para o jogo, prefere o toque curto ali com o Edu. Mateuzinho, protege ali o João Vitor, busca o cruzamento na área, sai o Tadeu, fica com ela e já sai jogando na boa ali com o Cristiano. 15 minutos de bola rolando no placar da TV Goiás, Goiás 0, Vila Nova 1. Foi falta em cima ali, uma falta flagrante
do Matheus Pivô em cima do Juninho. O Vila segue parando o jogo. E precisa, mais uma vez, de alertar. A arbitragem coibir essas faltas que matam, principalmente os contra-ataques. E o que o Goiás também vai precisar muito agora, muito. Vai precisar muito do Juninho fazer aquelas belas apresentações das primeiras partidas que ele fez no Campeonato Goiano. Precisa de um jogador para chamar a responsabilidade, colocar essa bola no chão e controlar o jogo. Então vai precisar de lideranças como o Juninho e como o Wellington ali no meio campo, fazer essa bola chegar com qualidade no ataque. Vem o lançamento direto, o Ângelo Rodrigues tentou ali o toque com o Vinícius, mas fica com o arremesso Manoel, equipe esmeraldina. Fez certo o Ângelo, ele tentou buscar a lateral para poder ir para a área. Estava um pouco mais atrás o Vinícius também, o Paulo Baia, então precisa dar uma sincronidade um pouco maior nesse posicionamento. Edu vai abrindo com o Dieguinho, encara a marcação do Alisson, toque por baixo, afasta Quinteiro. Ralf fica com ela, olha o Bruno Matias. Vinícius dá o combate ali na marcação. João Vitor, lançamento para o Alisson, na ponta esquerda, o Dieguinho está ali na caça. O Alisson faz o breque. A bola na entrada da área, Bruno Matias, mais uma vez ela explode no Sidmar. Dieguinho fica com a sobra. Escapa ali da marcação o Juninho. Agora é a hora do contra-ataque. Dispara o Mateuzinho para a ponta direita. Busca a inversão de jogo, bela inversão com o Paulo Baia. A bola saiu um pouquinho forte. É apenas arremesso manual para a equipe do Vila Nova. Uma bola mais difícil, né? Então, podia o Mateuzinho soltar no Wellington, o Wellington solta no Juninho e faz a bola chegar no Paulo Baia. Então, assim, tem que procurar simplificar para poder buscar os resultados. Não adianta tentar a qualquer custo e eliminar alguns passes e fazer a ligação direta. Então, a dificuldade é maior. E agora o jogo fica truncado no meio de campo e vai seguindo aí com o poste de bola para a equipe do Vila Nova. Bet Esportes, duas vezes mais emoção, bônus de 200% no primeiro depósito. Acesse agora betesport.com e cadastre-se já. Desce o Vila com o Fernandão. Cerca ali o Paulo Baia. O Vila volta lá na defesa com o Quinteiro. Ralf, dá combate nele, Wellington. Matheus Pivô faz o passe. O Vila vem pela direita e o Mateuzinho chega muito bem na cobertura. Ajuda bastante ali no sistema defensivo o Mateuzinho. Recomeça com o Tadeu. Abre com o Dieguinho. Pede aproximação, não tem ninguém. Volta lá com o goleiro Tadeu. Busca ligação direta, tentando Vinícius. Corte do Quinteiro. E aí a falta, né? Chegou com tudo ali o Matheus Pivô. Vila Nova segue utilizando aí o artifício de parar as jogadas. Cristiano com Vinícius. Ultrapassa ali a linha divisória do gramado. Vai levando Vinícius. Ele tem velocidade. Tenta trabalhar por dentro com o Ângelo. Corte do Ralf. Quinteiro. O Ria Santos cai ali, pede falta. O Paulo Baia fica bravo com a arbitragem. A torcida também. E o Vila consegue parar o jogo mais uma vez. Mas tem que fazer isso o Paulo Baia. Não só o Paulo Baia, mas os atacantes do Goiás tem que fazer a pressão aqui no momento que o Vila está saindo com a bola. Se fizer falta, beleza, fez a falta, parou a jogada, mas não pode deixar sair fácil. E vem o Vila pela ponta esquerda. Roberto vai chegando. Tadeu põe para escanteio. Grande intervenção do Tadeu. Um chute cruzado, perigoso. E o Tadeu foi lá, se esticou todo, mandou para escanteio, escanteio para o Vila. O Vila vai escapando mais uma vez pela ponta esquerda. Defesaça do Tadeu, uma bola difícil, pegou muito bem o lateral esquerdo aqui do Vila Nova. Fez a finalização cruzada, o Tadeu chegou, deu o tapinha suficiente para colocar a bola para escanteio. Tem que ter uma atenção um pouco maior no retorno, na marcação, ter uma postura defensiva um pouco mais equilibrada. O Goiás está deixando alguns espaços que precisam ser ocupados. Vem para o escanteio, Vila. Cruzamento na área. Chega bem o Edu, corta de cabeça. Tá viva a bola ainda. Quinteiro vai brigando ali com o Wellington. E aí o Quinteiro faz a falta, né? E cartão amarelo. O Quinteiro, o que ele reclama, o que ele bate também é brincadeira também, né, o Fernando? Agora, com o Quinteiro e o Anderson Conceição pendurados, né? É ter aquela inteligência de jogar em cima dos dois, porque a dupla de zaga do time adversário tá pendurada, né? Falou certinho, Fernando. É levar a bola para cima no momento certo.
cavar a falta ali, o Ângelo em cima dos dois, porque o Prato ali tá colocado já, né? Os dois zagueiros amarelados, o Quinteiros gosta do contato e gosta, né, de se impor dentro do campo, e o Anderson tem dificuldade na recuperação. Então, assim, é explorar essas deficiências do adversário. Tá a receita dada, tem que fazer o Goiás o dever de casa. Aí a dupla de zaga, a dupla não, né? Porque o Vila tá com três zagueiros, mas dois dos três zagueiros vilanovenses já amarelados, importante o Goiás saber explorar. Vem com o Edu. Tenta a ligação. Corte do Ralf. Vila retoma ali com o Roberto. Põe o Alisson para correr. O Edu vem bem na cobertura, faz a proteção. E aí utiliza o corpo ali do adversário. Ganha o arremesso manual. Torcedores esmeraldinos, se você ainda não é inscrito na TV Goiás, se inscreva e ative as notificações. O Goiás busca ali a marcação no meio de campo. Paulo Baia deu o combate. A bola segue com o time do Vila Nova. Ria Santos vai fazendo o lançamento ali na ponta direita. O Cristiano dá o combate. Foi muito bem ali o Cristiano, fez a proteção. E o Tadeu fica com ela. Sidmar sai jogando. Vai rompendo. Paulo Baia. Busca o drible, foi parado com falta, ou não? Segundo a arbitragem, não. Ele parou antes de tomar a falta, né? Então, assim, o jogador, no momento decisivo como esse, não tem que esperar o apito. Ele tem que seguir no jogo, seguir no lance, se apitar, ótimo. Mas o Paulo Baia parou antes. Ele poderia até sofrer a falta, mas ele se entregou antes. Não é um contato simples que faz com que seja faltosa a jogada. Então, o Paulo Baia tem que levar um pouco mais, tem que insistir mais. Sidmar. Goiás, campo de ataque. Juninho. Mateuzinho. Faz a devolução no Juninho. Vai trabalhando o Goiás, sistema direito ofensivo. Fez bem o giro ali o Mateuzinho. Vai levando. Busca o passo por dentro. Juninho.
Mateuzinho na intermediária. O Vila Nova agora todo fechado. E está em cima. Num lance desse igualzinho, quarta-feira passada, na casa do adversário. A do Tadeu não saiu e o juiz e o Bandeira marcou escanteio. Tá aí a arbitragem complicando. Mas foi o primeiro lance que a equipe do Goiás conseguiu trocar passe. Eu contei aqui 8 passes, né? De 8 troca de passe. Isso daí fez com que o Goiás chegasse a cruzar a bola na área. Então tem que manter a posse. A torcida está ansiosa, que é natural, está perdendo um jogo que precisa de fazer 3 gols, mas é dentro do campo que os jogadores vão ter essa consciência de trocar passe, envolver o adversário, abrir o melhor situação de definição e aí chegar ao gol. Paulo Baia. Vai levando... foi parado com falta, né? Foi parado com falta, uma falta flagrante ali cometida pelo Matheus Pivô. 27 do primeiro tempo, o Goiás segue em cima. Olha o lançamento pro Vinícius. Tem condição. Dentro da área, tentou o cruzamento, a bola explode no quinteiro. A sobra com o Cristiano. Levanta a cabeça. O cruzamento na área. Sai o goleiro, tiro de soco. Vai brigando ali na intermediária o Juninho. Bem demais o Juninho. Limpo na bola. Já recupera a bola para o time esmeraldino. Vinícius buscou o toque de primeira. Chega o Ralf e tira dali. Goiás agora todo em cima. O jogo é todo no campo de ataque do Goiás. Agora só o Tadeu e o Sidmar lá atrás, Kleber. Mas tem que ter tranquilidade, tem que ter o capricho no último passe. Nessa daí, mais uma vez, o Vinícius tocou sem nem olhar. O Ângelo estava muito longe de onde que o Vinícius tocou. Então tem que ter essa noção para caprichar e acertar o passe. Vai levando o Dieguinho pela ponta direita. Estava cercado aí por 2. É apenas arremesso manual agora para a equipe do Vila. As melhores cotações para o Verdão estão na BetSport. Acesse agora betsport.com e vamos juntos rumo à vitória. Estamos agora com 28 minutos desse primeiro tempo e o Goiás segue em busca aí da virada. Por enquanto vai perdendo por 1-0. É o placar parcial aqui do primeiro tempo. Mas desce Goiás pela ponta esquerda. Vinícius. Levanta a cabeça. Volta com o Juninho. No círculo central trabalha Sidmar. Edu. Cercado ali pelo Fernandão. Goiás todo no campo de ataque. Juninho. Faz a inversão aqui na ponta direita. Vai buscando o Dieguinho. Belo domínio no peito. O passe, Mateuzinho, traz para a perna esquerda, tenta o arremate. A bola passa pela direita, é apenas tiro de meta para o Vila Nova. Finalizou, né? Uma boa jogada, uma boa trama. O Dieguinho conseguiu aqui controlar bem, soltou para o Mateuzinho. Não era nem a finalização, porque ele estava um corpo um pouco torto ali, não conseguiria acertar o gol. E o Wellington tinha infiltrado. A bola era no chão para o Wellington. Faz a proteção ali o Roberto, fica com o lateral. Lateral para o Vila Nova. Momento em que estamos chegando já quase aos 30 minutos desse primeiro tempo. 1-0 Vila. Aí a falta, né? Falta do Alisson. O Alisson só faltou montar ali no Dieguinho. Vai levando ali o Sidmar. Abertura com o Cristiano. Levanta a cabeça, Sidmar vai levando. Vila Nova todo fechado. Veio com 3 zagueiros, 3 volantes. Desafio a mais para o Goiás furar essa retranca. E o Vinícius ganhou por cima, tá valendo. Vai chegando o Vinícius, invadindo a área. Traz para a perna direita, buscava o cruzamento. E ela sai pela linha lateral. Ficou caído ali um jogador do Vila Nova, se não me engano, o Juan Santos. E agora ele vai receber o Juan Santos e agora ele vai receber o atendimento médico. Kleber Guerra, 30 minutos de jogo, Goiás segue em cima, vai tentando criar alguma jogada de perigo ali, mas o adversário muito fechado, né, dificulta demais as ações esmeraldinas. Por enquanto, o resultado favorece o adversário, vem controlando o jogo o Goiás,
vem conseguindo ter a posse de bola, mas precisa ter um pouco mais de tranquilo momento se estiver com a bola no pé. Tem que trocar a passe, envolver, não é só de lançamentos e ligações diretas que vai conseguir traduzir e chegar até o gol. Até agora o Denis Júnior não fez nenhuma defesa difícil, só naquela cabeçada do Paulo Baia no primeiro minuto que foi dentro do gol. Então isso aí a gente vai ver que dentro do campo precisa de um pouco mais de tranquilidade o Goiás para trocar passe e conseguir finalizar e chutar gol. Só chutando dentro do gol, exigindo do Denis Júnior, é que o Goiás vai conseguir seu primeiro gol. E aí agora o Alisson. O Alisson jogou aqui no Goiás ano passado, né? E aquela história da catimba, né? E teve aquela paralisação, o Zé Ricardo foi conversar com o pessoal e o Alisson foi lá escutar a conversa do Zé Ricardo. Logo o Alisson, né? Só pra provocar, né? Porque ali não vai mudar muita coisa o Zé Ricardo falar, ele tá ouvindo ou não. Vai mudar muito mais. Os jogadores do Goiás conseguirem dentro do campo, né, buscar uma mudança na situação do que propriamente o Alisson ouvir alguma instrução. Estamos agora com 32 minutos do primeiro tempo aqui no estádio Aelê Pinheiro, quarta de final da Copa Verde. Goiás segue em cima. Afasta a defesa do Vila, o Vila todo fechado. E o Goiás vai tentando ali encontrar algum espaço. Edu. Volta com o goleiro Tadeu. Procura ali alguma opção. O Dieguinho dá a opção aqui na ponta direita. Trabalha pelo meio. Ângelo tenta o passe de primeira com o Vinícius. Corte da defensiva do Vila. Cristiano. Agora recebe lá na ponta esquerda. Encara a marcação do Matheus Pivô. Traz por dentro. Trabalha com o Juninho. Sai do primeiro. Tenta ali sair do Fernandão também. Acaba perdendo a posse da bola. Matheus Pivô fica com ela. Recuperação do Wellington. O Goiás segue em cima, segue pressionando em busca do primeiro gol. Tentou ali o levantamento para o Paulo Baia. A bola volta com o Sidmar. 33 minutos. Wellington. Faz a jogada. De primeira. Olha o passe, era para o Mateuzinho. Chega o Roberto cortando. E a bola sobra com Edu. E aí o Sidmar dá o chutão. Não consegue evitar a saída de bola ali o Juninho. É apenas arremesso manual para o Vila Nova. Cristiano. Foi parado com falta, né? Parado com falta. A falta já anotada. Edu. Sidmar. O Goiás busca espaço. Vai trabalhando com o Edu ali no sistema defensivo. Abertura com o Dieguinho. 34 minutos de bola rolando. Traz por dentro o Dieguinho. Vinícius, sai da falta. Foi muito bem ali o Vinícius. Vai trazendo por dentro. Wellington. Traz para a perna direita. Arrisca o chute. Ela bate ali no Anderson Conceição. Vai para o fundo. Escanteio para o Goiás. Sobe o volume a torcida esmeraldina. Sente que o gol de empate pode vir nesse lance de bola parada. A torcida vem junto com o time. Sente o bom momento. Paulo Baia, cruzamento no primeiro pau. Corta ali o Bruno Matias. Ela sobra com o Wellington. Wellington, capitão, o último jogador do sistema defensivo do Goiás. Sidmar. Busca o toque de cabeça. Faz a proteção ali o Wellington. O Alisson está em cima dele. O Alisson ganhou. Vai levando o Alisson com a perna direita. Traz por dentro. O Wellington segue em cima. O passe com o Fernandão. Sai, Tadeu! Cirúrgico, Tadeu. E logo depois a falta do Fernandão no carrinho.
Mas o Tadeu foi cirúrgico agora, crescendo em cima do centroavante adversário, Kleber. Defesa importantíssima do Tadeu. Vacilou o Wellington, né, deixou a bola quicar. Essa bola, a recomendação é não deixa a bola quicar. Vai no kick dela e já domina e protege, recebe a falta. Então, assim, fez um lance ali infantil. O Wellington perdeu a bola e o Tadeu salvou. Aqui pode ser até a classificação do Goiás, porque sair no segundo gol complicaria muito. E o Goiás está vivo na competição. Tá vivo e vem com o Vinícius. Ajeitou pro chute! Pega Deni Júnior! O Vinícius emendou ali, tem que chutar, né, Kleber? Tem que chutar, tem que tentar. O Vinícius chuta bem. Nessa pegou até firme, mas no centro do gol. É isso que a torcida espera do Vinícius. A torcida sabe o que o Vinícius pode produzir. Então, se a torcida pega no pé em alguns momentos, é porque o Vinícius está deixando a desejar para o torcedor, porque já produziu muito. E quando a equipe está numa postura tática, assim, defensiva, como está o Vila, fazendo duas linhas, uma linha de cinco e uma linha de quatro, deixando só o Fernandão à frente, tem que chutar de fora da área, tem que conseguir fazer um, dois, no momento que abrir o espaço, chuta. Talvez o goleiro, né, acabe soltando uma bola ali e sobre um rebote, mas precisa finalizar. E o Vinícius precisa ter mais confiança e conseguir jogar aquele velho futebol que ele, quando ele chegou na equipe esmeraldina. E segue em cima o Goiás. Edu ultrapassa ali a linha divisória do gramado, trabalha por dentro, Sidmar no círculo central. Juninho busca a inversão aqui na ponta direita com o Dieguinho. Domina bem o camisa 20. Edu vai trabalhando no círculo central mais uma vez, Juninho. O adversário todo fechado. O Goiás segue buscando opções. Edu. Juninho. Abre com o Mateuzinho. Busca a jogada pelo meio. Wellington faz o giro. Pede movimentação da equipe. E o Goiás volta com o Edu, vai voltando lá com o Tadeu. Porque está tentando, insistindo pelo lado direito. Tem que fazer, né, a troca de posição, tem que fazer um pouco o lado esquerdo também. O Cristiano já demonstrou que está querendo o jogo, então não precisa ficar insistindo aqui, porque o Vila já está colocando o Roberto, que é o terceiro zagueiro, em cima do Dieguinho. E vem o Goiás com o Ângelo. Dieguinho, novamente, Ângelo, tá fora da área, pede movimentação, tenta o cruzamento rasteiro e sentiu, hein? Sentiu o Ângelo no cruzamento. O Goiás segue o jogo com o Juninho. Faz o passe, olha o Vinícius, dentro da área, o cruzamento, buscava o Paulo Baia, corta o Quinteiro. Acho que não vai dar pro Ângelo não, hein, Fernando? Não, não vai dar não, pelo jeito ele sentiu. Sente muito a perna direita, não consegue nem firmar a perna direita. Pelo lance adutor, viu, Fernando? O adutor da coxa direita já vai saindo ali. O Pedrinho está no aquecimento, já vai entrar na equipe do Goiás. Vai ser a primeira alteração do técnico Zé Ricardo. Pedrinho, 17, é prata da casa, já vai entrar no jogo. Também no aquecimento o Luiz Henrique, mas deve ser o Pedrinho, porque o técnico Zé Ricardo já conversa ali individualmente com o Pedrinho. A gente torce que não seja tão grave assim a situação do Ângelo, né? Que ele sente muitas dores, né, Kleber? Bate ali no chão, a gente viu na imagem aqui da TV Goiás. É o movimento do chute, que ele tentou fazer o cruzamento e a gente viu que ele perdeu a força no momento que toca a bola e já leva a mão à coxa. A dor é intensa, né? Já passei por situações como essa daí, principalmente no momento de bater tiro de meta. E é típico de jogador, né, que ainda não está na sua condição física 100%. Chegou, demorou um pouco e acabou entrando aí um pouco prematuramente. E vem cruzamento no primeiro pau, sobe de cabeça ali o Ralf e tira. Roberto. Tá pronto ali o Pedrinho. Quem sabe o prata da casa vai dar alegria aí pra torcida esmeraldina, hein? Oportunidade de ouro, né, pro Pedrinho. A equipe precisa dele e vai ter essa chance de poder buscar aí o seu melhor dentro do campo. Vinícius, tenta ali o toque de letra, já era com o Pedrinho. Abertura na direita, Mateuzinho. Teve o corte ali do Alisson. Arremesso manual para a equipe esmeraldina. A gente vê aí na imagem fechada, né, o Ângelo sendo atendido ainda ali na beira do campo. A gente torce que ele volte o mais rápido possível, que não seja algo tão grave assim, essa lesão muscular do Ângelo Rodrigues, o colombiano da equipe esmeraldina.
Juninho. Belo cruzamento com o Cristiano. Dominou no peito. Ele escapou um pouquinho. Escanteio. Lamento, Cristiano. Uma bela enfiada de bola do Mateuzinho. Na hora que ele dominou no peito, ele escapou um pouquinho, mas consegue o escanteio Goiás. Vem Paulo Baia para a bola. Todo mundo dentro da área. Pode ser o gol de empate. Cruzamento fechado, toque de cabeça, festa! Pedrinho! É o nome do gol! Você confere no replay. A bola batida pelo Paulo Baia. O Pedrinho, que acabou de entrar no jogo, subiu bem na pequena área. Testou firme. Que estrela tem o garoto! Pedrinho foi às redes. Deixa tudo igual no jogo. É a reação do Goiás. 41 minutos. Pedrinho foi às redes. O prata da casa resolve, Fernando. Agora Goiás 1, Vila Nova também 1. E o primeiro gol do Pedrinho como profissional no Goiás. Ele que apareceu no ano passado, marca o primeiro gol dele. A segunda assistência do Paulo Baia na temporada e a segunda na Copa Verde. O Goiás está vivo na competição. 1-1, segue vivo na Copa Verde. Era tudo que o time precisava, esse empate no finalzinho da primeira etapa. 1-1 aqui no estádio Elia Pinheiro. Kleber Guerra, que estrela tem o garoto, hein? Entrou no primeiro lance, escanteio, subiu bem. E que bola que o Paulo Baia bateu também, né? Muito bem executada a cobrança do escanteio. E a gente citava no momento que entrou o Pedrinho, né? Oportunidade de ouro pro garoto. E ele tá aproveitando, já mudou o jogo, já entrou, dá moral pra ele. Então a grande chance, o Goiás faz 1-1 no primeiro tempo. Ainda tem jogo ainda, vai ter os acréscimos. O Goiás tem a oportunidade de sair na frente nesse primeiro tempo ainda e levar para o segundo tempo numa situação mais favorável. E a gente já destacava a importância daquela defesa do Tadeu no lance do Fernandão, né? Conseguiu segurar ali, um 2-0 ali mudaria totalmente. O Goiás faz 1-1 dentro do primeiro tempo e ainda tem tempo, tem tranquilidade para poder chegar e fazer o segundo gol nesse primeiro tempo e ir para o segundo numa condição melhor ainda. Tá vivíssimo o Goiás em busca da virada, em busca da classificação para a semifinal da Copa Verde. Precisa ainda da vitória, tá em cima. Vai brigando ali o Wellington. Chega o Edu também, Dieguinho, fica com ela. Vai levando o Mateuzinho e aí a arbitragem para. Arbitragem para o jogo, não deu a falta ali o Alisson Sidney Furtado, mas acabou paralisando pro atendimento ali do Roberto. Os jogadores esmeraldino cobram, né, porque parou num contra-ataque. E pelo que a gente vê ali, não foi nada no Roberto, né? O Roberto ficou caído para tentar conter mesmo, para poder cavar essa situação. Então foi um toque muito de leve e o Roberto acabou conseguindo o que queria, que era a entrada do Carrinho Maca, ele ser retirado e o Vila Nova parar o contra-ataque esmeraldino. A Bet Sport esquenta o jogo. Na Bet Sport você encontra as melhores cotações para esquentar a partida e tornar tudo mais emocionante. Com um site totalmente seguro e de fácil navegação, a plataforma oferece diversas opções de mercados esportivos e mais de 10 mil jogos online. E vem Pedrinho mais uma vez. Bela jogada com o Mateuzinho. O cruzamento na área. Afasta defensivo do Vila para escanteio. Pressão esmeraldina aqui no Ailé Pinheiro. Você confere no replay. Olha o Pedrinho. Pedala, passa o pé por cima da bola. Grande jogada do garoto esmeraldino. Tem escanteio agora. Quem sabe a virada. Paulo Baia de novo na bola. A torcida vem em cima. Cruzamento fechado. Tem rebote. É do Goiás. Dieguinho, perna direita. Busca o cruzamento no segundo pau. Ela passa por todo mundo. Não passa pela defensiva do Vila Nova. Mas o Goiás está em cima. Mais cinco. Vamos até os 50. O Goiás bem no jogo, momento positivo. Pedrinho ganhou confiança e tem que fazer com que essa confiança se demonstre dentro do campo. O Goiás precisa usar mais o Pedrinho, é o atacante mais confiante da sua equipe. Sai Tadeu, fica com ela. Sentiu também. É, rapaz, na corrida ali pra afastar, tá mandando o jogo seguir o Tadeu.
Tadeu sente o bom momento, acredita na virada, mas aí você tem mais propriedade para falar, hein, Kleber? Parece que pisou um pouco em falso ali, viu, Fernando? Parece que sentiu um pouco o tornozelo. É, mas ele nem pediu atendimento. O Fábio Mesquita, que é o fisioterapeuta do Goiás, está aqui, já olhou para o Tadeu, por enquanto. Segue legal, vamos ver se ele consegue levar essa situação para o intervalo, para fazer um tratamento lá no vestiário no intervalo. 46, vamos até os 50. O Goiás empatou aos 41. A torcida sente o bom momento do time, está em cima. E o Vila para o jogo mais uma vez. Vamos ver o gol de empate. Aí, ó, bela batida do Paulo Baia. Você confere no replay. Uma bola com curva, uma bola venenosa. E o Pedrinho movimentando do segundo pau para o centro, né, Kleber? A movimentação foi grande parte do gol. E o detalhe do lance é a importância do Cristiano. O Cristiano consegue segurar o defensor da equipe do nosso adversário. E o Pedrinho fica solto para cabecear. E aproveitou muito bem. Cabeceou muito bem o Pedrinho. Pegou firme na bola, fez o gol e tá com moral. Vou ressaltar mais uma vez. O meio-campo do Goiás precisa colocar essa bola no Pedrinho para aproveitar esse bom momento dele. Ainda dá tempo da virada nesse primeiro tempo, hein? O Goiás está em cima. Mateuzinho. Corte da defensiva do Vila. Fernandão. Bela cobertura do Dieguinho. Foi parado com falta o Dieguinho ali. O Alisson empurrou por cima, deu o toque por baixo. Posse de bola para o Goiás. Edu vai levando o zagueirão esmeraldino, toca com Wellington. Mais uma vez Edu. Cristiano. Desce Goiás nesses acréscimos, busca ainda a virada nesse primeiro tempo. Bela jogada ali do Juninho. Vinícius deu saída de bola, a arbitragem acabou dando saída de bola, não conseguiu ali impedir a saída do Juninho. É o bandeira lá do outro lado, o xará Fernando Gomes da Silva. Juninho pisou em falso ali, sabe, Fernando? Naquela parte que é mais sintética lá. Ele acabou pisando em falso e deslizando um pouco. Tá lá no canto lá. É, já vai voltando ali o camisa 8 esmeraldino. A gente até vê a recuperação. Sei lá se essa bola saiu, viu? Sei lá se essa bola saiu. Mas a arbitragem acabou dando a saída de bola. Cristiano. Pedrinho. Ele entrou com tudo, garoto esmeraldino. Wellington vai trabalhando ali pelo círculo central. O Dieguinho dá opção pela direita, bola nele. Encara a marcação ali do Alisson, traz por dentro. Mais uma vez o Wellington levanta a cabeça. A inversão, buscava ali o Paulo Baia. O Juan Santos tirou a bola do Paulo Baia. Escanteio para o Goiás. 49 minutos chegando agora. Pode ser a virada esmeraldina. É o lance, hein? A torcida vem junto ali no tobogã, nas cadeiras, no espaço família. Todo mundo pensando no gol da virada. O cruzamento fechado, corta o Fernandão. Dieguinho vai brigando ali. Na marcação em cima do Alisson. Alisson acaba ganhando do Dieguinho. Tenta a jogada. É o Ralf quem recebe na entrada da área. Vai chegando o Sidmar. Na cobertura chega também o Mateuzinho. Já tá tudo ok ali com o sistema defensivo do Goiás. E já sai no contra-ataque com o Paulo Baia pela ponta esquerda. Mas tem que ter calma, não adianta. O ataque do Goiás está desarrumado, então tem que esperar o meio encostar mais, manter a posse de bola. Pode ser a última bola desse primeiro tempo, mas tem que ir com cautela. Tem que ir valorizando a posse de bola e fazer chegar. É, ficou sentindo ali o Juninho. Juninho. Será que é aquele lance ainda da lateral? É, e tá sentindo o Juninho e o Dieguinho. O Dieguinho é porque correu muito, né? Correu atrás do Alisson. Acabou perdendo um pouco mais depois na dividida. Mas foi decisivo o papel do Dieguinho pra conter o Alisson, não deixar com que ele corresse solto. Porque se é o Alisson que pega a bola na condição que o Ralf pegou, ele iria e criaria situação de dificuldade pro Tadeu. Mas o Alisson foi contido pelo Dieguinho e aí sobrou pro Ralf. E o Ralf não tem toda essa qualidade pra poder chegar e finalizar. É, os jogadores vão sendo atendidos ali, o Juninho vai saindo de campo, o Dieguinho recebeu atendimento, mas com o Dieguinho parece que está tudo certo. O Juninho está um pouco preocupado, né? Vamos ver se volta certinho ali.
para esse finalzinho de primeiro tempo. Já estamos com 50, né? Já não dá, né? Pelo jeito ali, sentiu mesmo. E foi após aquele lance lá, lá na lateral, onde que ele deslizou o pé e acabou sentindo. Aí vamos ver a movimentação no banco esmeraldino. Edu. É, não vai fazer a substituição agora para não queimar, né, essa alteração, já que o primeiro tempo está acabando. Já estamos com 51, já estamos por conta da arbitragem. No momento em que apita o fim de primeiro tempo, o Alisson Sidney Furtado do Tocantins. O jogo está aberto, o jogo está bom. E o Goiás está em cima para buscar a virada. Por enquanto, no placar da TV Goiás, 1 para o Verdão. Gol do Pedrinho, 1 para o Vila Nova. Tem muito jogo ainda no segundo tempo. O Goiás está vivo na Copa Verde. Pois é, o Goiás segue vivo na Copa Verde. Agora, para os amigos da TV Goiás, para os amigos da TV Goiânia e da Rede Meio, que transmite o jogo aí para todo o Brasil via TV Goiânia. Nós vamos fazer as entrevistas aqui no campo, as entrevistas com o pessoal do Goiás. É sempre de praxe, quando termina o primeiro tempo, jogadores do Goiás se reúnem no centro do campo e depois eles vêm aqui, a gente seleciona o jogador, ele vem para a entrevista. A gente vai falar justamente com o Pedrinho, né, que marcou o primeiro gol dele como profissional, um gol importantíssimo que deixa o Goiás vivo na competição, porque se vem a virada no segundo tempo, o placar mínimo pelo menos leva essa decisão da vaga para as cobranças de pênaltis. Pedrinho, que entrou no lugar do Ângelo Rodrigues e teve a estrela, né, Pedrinho, praticamente na primeira oportunidade, fazer o gol, o primeiro gol como profissional e deixar o Goiás vivo na Copa Verde. Primeiramente, boa tarde, né? Tá sendo um jogo difícil, um jogo complicado, mas o time tá bem, é só ter foco que a gente vai conseguir virar o jogo se Deus quiser. E sobre o gol, muito feliz, meu primeiro gol como profissional, é uma alegria enorme, queria dedicar meu avô. Meu avô é um cara que sempre me acolheu, me ajudou em tudo que eu precisei, e queria mandar um abraço pra ele. Então tá valendo, boa sorte, vamos lá ver o que o professor tem para falar no intervalo. Vamos virar esse jogo se Deus quiser. Tá aí o Pedrinho, autor do gol de empate, falando com a gente aqui estamos revendo aí o gol, não é nem dobradinha, né? É uma dobradinha mais um da TV Goiás, os amigos da TV Goiânia, por onde eu passei por 10 anos, e juntamente com o pessoal da Rede Meio, que está transmitindo esse jogo para todo o Brasil, no sinal aberto. Valeu demais, Fernando, trouxe aí a palavra do Pedrinho. Que estrela do Pedrinho, nada mal, hein, Kleber? Fazer o primeiro gol como profissional num clássico diante do maior rival com o estádio Alê Pinheiro lotado. Não precisa de mais nada para motivar e deixar o garoto com crédito com o torcedor. É um jogador que tem o carinho do torcedor, sempre teve, a torcida sempre pede o Pedrinho, e isso demonstra que dentro do campo ele consiga, né, realizar mais gols. Hoje é a oportunidade, quem sabe ele sair com a dobradinha ou até um hat-trick, né, que seria maravilhoso para a torcida esmeraldina ter isso através de um jogador prata da casa. A gente que cobra muito a utilização dos jogadores prata da casa nesse novo elenco, o Pedrinho conseguiu aproveitar a oportunidade e ainda vai ter mais 45 minutos para dentro do campo, conseguir melhorar ainda mais e conseguir o gol da virada. Virada que garante levar a partida para os pênaltis, e se conseguir mais 2 gols, que é o que a torcida esmeraldina espera, o Goiás define hoje, no tempo normal, a sua classificação à próxima fase. Então o clima é esse, teve um vacilo, né, no momento que acabou levando o gol, mas a equipe por todo o primeiro tempo foi muito aguerrida, foi ofensiva, às vezes pecou um pouco, né, querer resolver muito rápido, é natural, mas cabe ao Zé Ricardo agora ali no vestiário, chamar a atenção da galera, colocar um posicionamento um pouco mais correto, procurar orientar melhor essa marcação no meio campo, no momento que está sem a bola, no retorno, que foi como saiu o gol do adversário. Isso daí vai fazer com que o Goiás esteja melhor postado e no momento que sair, ser decisivo para conseguir o seu segundo gol e buscar a classificação, sem dúvida nenhuma. Esse é o mais importante aqui dentro da Serrinha. A gente vai ver agora o replay da jogada que originou o primeiro gol do time adversário, que é a alegação ali. O Dieguinho foi empurrado pelo Alisson e depois recebeu o tranco do Roberto. Ele recebe o toque na linha da cintura. Então, como o árbitro estava, não sei onde que ele estava olhando, mas para mim foi falta sim, porque ele foi desequilibrado pelo Roberto no momento que ele toca na linha da cintura do Dieguinho, que ele sai do Alisson, que já fez a carga. Ele vai pelo Roberto, o Roberto leva a mão na cintura dele. Então, para mim, falta, errou a arbitragem, um erro crucial. Pode observar com detalhe a mão do Roberto no calção do Dieguinho.
Isso daí faz com que leva a mão esquerda e depois leva a mão direita. Então ele tentou com os dois braços e o árbitro já estava com o olho um pouco mais à frente. Para mim, errou a arbitragem não marcar falta. Foi falta sim do Roberto no Dieguinho. E logo depois sai o gol do adversário. O gol que complicou muito, mas depois com a entrada do Pedrinho no lugar do Ângelo, isso fez com que o Goiás volte a sonhar e tenho certeza que vai ter toda a força aí para poder no segundo tempo virar o jogo. Tá aí, esse é o show de imagens de transmissão da TV Goiás na Copa Verde. Nação Esmeraldina, já segue o Verdão nas redes sociais? Siga agora mesmo, @GoiásOficial, e fico por dentro de tudo sobre o maior do Centro-Oeste. Acompanhe então as nossas redes sociais no @GoiásOficial. Agora, Kleber, temos uma preocupação aí, temos a preocupação do Juninho, né? Se ele sai, nós já perdemos o Ângelo Rodrigues, para a sorte do Goiás, para a sorte do time esmeraldino, o Pedrinho entrou inspiradíssimo, né? Já na primeira jogada fez o gol. E o Juninho é um jogador importante no meio de campo, né? Vamos ficar aí aguardando essa definição se o volante esmeraldino continua ou não. É uma peça muito importante no meio campo esmeraldino. Jogador que teve um pouco de queda de produção, mas que o torcedor sabe do seu potencial. Ele pode, numa bola, definir a partida. Então, ficar sem o Juninho realmente vai ser uma perda técnica muito grande. Mas a gente tem que aguardar essa definição do vestiário. Definição também que eu vi o Tadeu mancando muito, o tornozelo ali. Tomara que não seja, porque perde mais uma substituição. Então o Goiás precisa ter essas definições e o Zé Ricardo conseguir formar um pouco mais coeso o seu meio campo. É claro, a equipe está ofensiva. A gente viu que desde o início ele colocou 4 atacantes, mas os dois retornando para fazer essa marcação. Paulo Baio um pouco mais aberto. Acho que o Paulo Baio tem até que participar um pouco mais do jogo, tem que retornar, fechar um pouco mais para poder participar. Não pode ficar tão só aberto, porque facilita a marcação. E isso daí vai fazer o Zé Ricardo organizar um pouco melhor. No momento que retorna, se perder o Juninho, ele vai precisar organizar para poder ter essa condição de fazer esse meio campo marcar um pouco mais do que vem marcando. Porque o Vila Nova está aguardando esse contra-ataque mesmo. O adversário espera esse contra-ataque para poder fazer o seu segundo gol. Mas o Goiás tem que estar precavido, ser ofensivo, mas ser também organizado no momento que estiver sem a bola. Essa é a TV Goiás na Copa Verde 2024. A TV Goiás na Copa Verde 2024. Macaé, jogo estranho, jogo chato. Pô, nem fala, de o jogo tá horrível. Isso. Ah, agora sim. Agora a Bet Sport cantou. Qual é o problema de vocês, hein? Ah, tá, gente. A Bet Sport esquenta o jogo mesmo. Bet Sport, sempre esquenta o jogo. Secreto acompanhando aqui também o grupo Fute de Quinta. Pessoal da Secretaria de Esporte e Lazer, lá o Malandrinho, Doni Araújo, só lenda, João hein? Carvalho, só fiozinho de ouro. Malandrinho é uma lenda viva do esporte goiano. E ele, o Malandrinho me deu uma aula aqui a respeito a gente trocou aquela ideia sobre os goleiros do Goiás, sim. O Eduardo, o Edson, ele acompanhou o Amauri. Ele acompanhou tudo. Ele me deu uma aula, falou até do primeiro lá da década, o Amauri, né? Amauri, e o Joel, que o trabalhou Joel, com você. Isso, né? Seu João Malandro, por muito tempo, né, o pai do Malandrinho, nos levou para os treinamentos. A gente apresentava aqui no 85, seu João Malandro pilotava ali o HP 1100, que era tradicional, e nos levava para os treinamentos, para os jogos. Então, assim, uma grande lembrança mesmo. Eu cresci, né, junto ali com o Malandrinho, mas o pai dele
grande carinho, porque foi muito prestativo em todo momento que serviu ao Goiás Esporte Clube. Sabe tudo sobre futebol goiano, principalmente o pessoal mais das antigas. Sim, assim, sabe? Com conhece certeza. Ali é uma lenda viva, tem um programa que eu faço muita questão de falar, o Por Onde Anda Você. Então, assim, isso traz para o torcedor todas essas lembranças e, mais do que nunca, o Malandrinho precisa fortalecer isso. Tá, inclusive falando sobre goleiros, a gente vai mostrar agora a matéria sobre a renovação de contrato do Tadeu. Se já tiver no ponto aí, a gente já pode colocar e logo depois a gente comenta o Tadeu, que fez uma defesaça aqui no primeiro tempo. Vai lá. Em relação a esse fato aí com o seu Ailê, realmente você já tinha me passado, eu lembro muito bem. É questão de orgulho para mim, né, ter essa oportunidade de ser sido aprovado por ele, né? O cara que dispensa comentários. Inclusive, naquele dia triste, tinha três moças lá que acho que cuidavam, estavam no dia a dia com ele, que me falaram sobre o carinho que ele tinha por mim. Então, é um cara que, né, hoje está nos olhando lá de cima e cuidando do nosso clube lá de cima, mas a gratidão e respeito será eterno por ele, né? E a cada vez que vestir essa camisa, sempre ter ele ao nosso lado e ele representando, caminhando junto com esse clube por onde quer que a gente esteja e onde quer que o Goiás jogue, a figura do seu Ailê estará sempre presente com nós. Isso, acho que isso é algo que a gente tem sempre que fazer, né? Por ele, por tudo que ele fez e essa prorrogação é algo especial para mim também, né? Devido a muitos fatores que aconteceu e o entendimento de prorrogar o contrato também vem dessa nova filosofia que o clube tem implementado aí, dessa gestão que tem um planejamento futuro e me incluir nesse projeto aí desafiador, difícil, mas com a convicção e com a esperança de que vai ser um período diferente do que tem sido. Tá aí o Tadeu. Tadeu, renovação de contrato até o final de 2028. Chegou ao Goiás em 2019. Concorria com o Marcelo Rangel, né? Concorreu muito tempo com o Marcelo Rangel. Assumiu a titularidade e vai escrevendo aí uma história no Goiás. Como o Fernando já trouxe, tem tudo para completar 300 jogos pelo Goiás ainda nesse ano de 2024. Renovação merecida, eu acho que dá uma tranquilidade para o torcedor esmeraldino. É um goleiro que tem a confiança do torcedor, demonstra isso dentro do campo. Teve várias sondagens, então assim, várias equipes interessadas. Isso daí é um fator que mostra que é um goleiro em um bom momento. Grandes equipes do futebol brasileiro tentaram a contratação do Tadeu. E ele em momento algum titubeou. Em momento algum ele, né, sugestionou que poderia, né, querer sair, usar o clube, usar a força para poder sair. Não. Pelo contrário, ele falou que queria jogar no Goiás, que queria continuar. E nada melhor do que o clube valorizar o atleta e dentro do campo o Tadeu demonstrar toda a sua tranquilidade. Se tiver de sair, que saia por uma negociação, que outro clube vem e pague e o Tadeu possa ir para outros espaços. Mas ele demonstra que tem muito prazer e continua valorizando e muito essa oportunidade de estar vestindo a camisa esmeraldina e seguir aí, escrevendo o seu nome na história, porque tem carinho para isso, tem potencial, é muito boa pessoa. A gente não pode falar só do atleta profissional, é uma pessoa boníssima, que eu tenho o carinho de tratar, de trocar ideias em alguns momentos difíceis. Então isso daí, o Tadeu, é mais do que valorizar essa sua permanência aqui na equipe esmeraldina. E a gente vê a imagem aí, ó, no show de imagens da TV Goiás, o Tadeu voltando com o Sidmar. Time do Goiás já voltando, daqui a pouquinho o Fernando traz aí atualização pra gente. Igor, se vai entrar alguém. Vai entrar alguém no lugar do Juninho? Vai sim. Não dá pro Juninho, né? Fica no vestiário, contundido. Entra o Ian Lucas com a número 18. É um meia mais ofensivo do que volante, né? Mas também faz essa função. É, ele que veio do Cruzeiro, né, Kleber? Veio pro Cruzeiro esse ano, entra no lugar do Juninho, que é um dos principais jogadores do time. É um garoto de muito potencial, o Ian Lucas, é uma promessa, já era no Cruzeiro, veio para cá com essa expectativa. Então o Ian tem potencial para jogar futebol e bem, então é uma oportunidade de ouro mais uma vez. Ele é um pouco mais ofensivo? É, mas é um jogador que tem essa versatilidade. Então um jogador de meio campo hoje, futebol moderno, em 2024, não tem essa só de eu sou só meia. Ele tem que saber jogar tanto na meia quanto na contenção. E essa participação dele hoje é importantíssima. É mostrar o seu cartão de visita, é uma oportunidade real de
quem pode jogar dentro da Copa Verde e também a sua oportunidade real para disputar um brasileiro de Série B. Então a gente espera que, como o Pedrinho entrou e aproveitou a chance, está aproveitando e está motivado, que o Ian Lucas também demonstre aí o seu melhor potencial com essa oportunidade de ouro ao lado do Wellington ali, poder chegar à frente para poder finalizar, mas também retornar, porque o Goiás vai precisar dele na marcação. Você vê aí na imagem da TV Goiás o Wellington, que é o capitão, né? O capitão esmeraldino nessa tarde de hoje, vai fazendo ali aquela resenha com os jogadores de linha. Os jogadores de linha todos participando, né? Menos o Ian Lucas, que ainda não entrou. A gente vê ali o Mateuzinho, o Cristiano, o Dieguinho. Precisa muito dessa liderança do Wellington. Precisa muito ele ditar o ritmo, organizar. Então precisa dessa experiência que o Wellington tem de grandes confrontos, de grandes clássicos já disputados tanto em São Paulo quanto no Rio de Janeiro, contagiar os seus companheiros ali dentro do campo e o Goiás tirar, né, o suor mesmo para dedicar e conseguir esse segundo gol e buscar sua classificação. Igor. Fala, Fernando. O Vila também volta com a alteração. O Eric entra com a 14 no lugar do número 2, Matheus Pivô. Tá aí a substituição também. O Vila Nova entrando, Eric com 14 no lugar do lateral direito, 2, Matheus Pivô. Vamos ver como que o adversário vai se portar agora nesse segundo tempo, porque tá tudo pronto para começar. Tá tudo pronto para começar o segundo tempo, mais 45 minutos pro Verdão buscar essa virada, buscar a classificação para semifinais da Copa Verde. Bola rolando, está valendo! Vamos, Verdão, em busca da virada, em busca da classificação. Segundo tempo para Goiás e Vila Nova é aqui na tela da TV Goiás. Vai levando Vila pela ponta direita, Alisson. Encara a marcação ali do Cristiano. Vai levando Alisson, a bola vai sobrando com o João Vitor. Bem demais ali na cobertura. O Sidmar faz a proteção, o Cristiano. Mudanças então no intervalo. O Ian Lucas está ali pedindo bola, acabou de entrar no lugar do Juninho. As duas mudanças do Goiás por ordem médica, né? Por ordem de contusões. No primeiro tempo, o Ângelo Rodrigues e o Juninho. Juninho saindo agora no intervalo. Contusões, né, forçadas, né, por esforço mesmo, a gente viu, e força o Zé Ricardo a mudar, né, totalmente fora do seu planejamento. Mas acho que fez as mudanças corretas colocando as peças que tinha em mão ali. Então dentro do campo o Pedrinho conseguiu produzir e a torcida, mais uma vez, vou ressaltar. Que o Ian consiga, né, demonstrar o porquê de ter sido contratado. E a equipe esmeraldina continuar naquele ritmo do primeiro tempo. Buscando a todo instante e pressionando o Vila Nova. Vinha um lançamento ali para o Alisson. O jogador do Vila estava impedido. Poste de bola para a equipe esmeraldina. Fiquei devendo uns abraços ainda no primeiro tempo. Aliás, no intervalo, o Rafael Lopes está assistindo lá com Odinir, no conjunto Vera Cruz. Odinir, torcedor esmeraldino, está assistindo lá com o neto Luiz Guilherme e o sobrinho Rafael Lopes. Acompanhando a transmissão da TV Goiás, também o João Carvalho, lá em Aparecida de Goiânia, assistindo no Bar dos Amigos. A galera toda lá, esmeraldina, acompanhando a transmissão no Bar dos Amigos, em Aparecida. Legal demais. E a gente está chegando longe, viu? Porque o Marco Antônio, nosso conselheiro, está lá em Turim, nos acompanhando, olho vivo aí na classificação esmeraldina. Acreditando na virada, 1-1 é o placar, o Verdão precisa da vitória. Momento, mais de 51 mil simultâneos, audiência aqui na TV Goiás. Pessoal em peso assistindo Goiás e Vila Nova, acreditando na vitória esmeraldina, na virada, na classificação para as semifinais da Copa Verde. Cristiano. Tentou o lançamento direto, a bola vai passando por todo mundo, sobra ali com o Denis Júnior. Vai caindo a noite aqui já no estádio Alê Pinheiro, no alto do setor Serrinha. E o Vila vai disparando lá pela ponta direita. Alisson, muito bem, o Cristiano na cobertura. Tentou ali a saída, o cruzamento para a área, chega Dieguinho, o último toque foi do Eric, jogador colorado. É apenas tiro de meta para a equipe esmeraldina. O Cristiano não pode tentar dar a caneta ali na linha de fundo, não. Tem que ser um pouco mais sério. Tem que chutar a bola na perna
do adversário, buscar ali um tiro de meta, mas não dá para sair com o rolinho. O rolinho é do meio campo para frente, se perder não tem perigo. Jogo decisivo tem que levar a sério. Jogo decisivo tem que ser 101%. E quando é clássico, é mais seriedade ainda. Tem que intimidar o adversário e não é dando caneta dentro da área. Vai brigando pela ponta direita ali. O Mateuzinho ficou com o lateral Dieguinho. Já cobrado. Wellington. Sidmar. Carrega ali pelo círculo central. Vai levando o zagueiro esmeraldino. Com a perna esquerda, busca o lançamento para o Vinícius. Corte da defensiva colorada. Ian Lucas chegou firme no carrinho, na bola. Vai levando o Ian. Acabou perdendo ali a dividida. Deu combate o Cristiano. Arbitragem marca a falta do lateral esmeraldino. Cristiano que voltou com um chumaço ali de esparadrapo na boca. Parecia que tinha sangrado alguma coisa ali, mas já está tudo certo com o lateral do Goiás. Foi no lance do gol que eu te falei. Ele teve participação importante. Ele colocou o rosto na frente e ele foi, recebeu a trombada do defensor da equipe do Vila Nova, mas ele segurou o defensor. Foi a oportunidade que o Pedrinho teve de cabecear sozinho. Então, assim, um sangramento que acabou resultando no gol do Pedrinho. Aquele bloqueio típico de basquete, é isso, né? Mesmo. É, faz parte da jogada ali na... né, dentro do ombro a ombro, do corpo a corpo, e o Cristiano acabou levando o tranco, né, ficou sangrando ali um pouco e conseguiu sair o gol do Pedrinho. O Cristiano vem fazendo um bom jogo, né, apesar da gente ter, né, feito aquela ressalva ali dele tentar dar a caneta no jogador da equipe adversária, mas vem fazendo um bom jogo e está aproveitando a oportunidade. Precisa produzir um pouco mais e usar um pouco mais ele ali junto com o Paulo Baia. E o Goiás segue em cima, o Cristiano faz o toque por dentro, Paulo Baia abre na esquerda com o Cristiano, vai chegar no fundo, cruzamento, acero, passa por todo mundo! Incrível a chance que teve o Verdão da virada! A jogada muito bem trabalhada pela esquerda, você confere no replay. Tentou o Mateuzinho, ela passou na frente do Pedrinho, que não conseguiu alcançar. Quase, quase a virada veio, Kleber. Por muito pouco, a gente citava, né, do Cristiano com o Paulo Baia, saiu ali uma triangulação, o bom cruzamento, e por muito pouco o Mateuzinho não conseguiu fazer o toque, ela ficou longe do Pedrinho, mas era uma boa oportunidade pro Goiás fazer o seu segundo gol. Vai descendo o Vila, agora o lançamento sai, Tadeu! Sai o goleirão esmeraldino, fica com ela. Bom momento do Goiás no jogo, a torcida sente o bom momento, o Goiás em busca da virada, a virada vem aí, Wellington, Ian Lucas, Vinícius na esquerda, traz por dentro, sai da marcação, vai levando Vinícius, Mateuzinho, Wellington, tira a marcação do Ralf, jogada bonita do Wellington, Paulo Baia, abre lá na direita com o Dieguinho, tem campo o Dieguinho, vai encarando a marcação ali do Eric. Wellington roda a bola, a equipe esmeraldina, o Vila todo no campo de defesa. Cristiano abre o Vinícius, ponta esquerda, dois em cima na marcação, vai rodando bola o Goiás, a infiltração do Cristiano, buscava o Mateuzinho, corte de cabeça ali do Quinteiro. Bruno Matias, contra-ataque agora do Vila, Fernandão passou para o Alisson. A posição é legal, segundo bandeira. Vai levando o Alisson. Chute para fora, ali próximo da linha. Mas lance perigoso agora. Eu senti o Alisson um pouquinho à frente, né? Assim, é difícil de ver, o lance está em movimento, né? Dinâmico. Mas eu senti o Alisson saindo um pouco antes, né, para poder receber essa bola. E recebeu, né, uns quatro corpos à frente. Então tem que ter atenção. O Sidmar teve a oportunidade de cortar no domínio do Fernandão e acabou deixando. Vamos lá ver. E vem o Goiás pela ponta esquerda. O Paulo Baia vai ficar no mano a mano ali com o Rian. O cruzamento fechado buscava o Ian Lucas. Tirou o Anderson Conceição. E aí na sequência o Wellington acabou cometendo a falta. Falta tática, né, para impedir o contra-ataque. E amarelou para ele. Bem marcada a falta. O Alisson dá o cartão amarelo corretamente também. E o Wellington faz uma falta que é necessária. Porque senão... a equipe adversária sairia no contra-ataque e poderia produzir algum perigo. Então, recebe o amarelo, vai ter essa dificuldade e responsabilidade, mas o Wellington tem experiência suficiente para administrar e terminar o jogo com esse cartão amarelo. Paulo Baia. Vai trabalhando pela esquerda, volta com o Cristiano. O Goiás vai em busca da virada. Sidmar.
Edu. Aparece o Pedrinho para buscar o jogo. Dieguinho. Novamente com o Pedrinho, ficou com o arremesso manual. 8 minutos e meio. Segundo tempo rolando, Goiás em cima, pressionando em busca da virada. Precisa vencer. Uma vitória simples leva a decisão para os pênaltis. Mais uma vitória por 2 ou mais gols de diferença leva o Verdão diretamente para as semifinais da Copa Verde. Esse é o objetivo. E o Goiás está em cima. Dieguinho, na ponta direita, o cruzamento, buscava, e Lucas tentou o domínio. Wellington com a sobra, buscou a tabela com o Mateuzinho. Ainda assim, o Mateuzinho fica com a sobra. Dieguinho, levanta a cabeça, vai pintar, o cruzamento na área, corte de cabeça do Rian. E aí, na sequência, a falta anotada. Falta anotada, falta para a equipe do Vila Nova. Aposte em quem aposta no Verdão. Bet Sport, patrocinadora master do Goiás. Valorizou um pouco o Alisson, né? Poderia conseguir sair com a bola, mas valorizou a falta. Para o jogo novamente, quebra o ritmo do Goiás, que está tentando imprimir aquele ritmo, um pouco mais de pressão, mas o Vila a todo instante quebra o ritmo e valoriza quando está com a posse de bola. O Goiás precisa ser um pouco mais, ter mais tranquilidade com a bola nos pés, para poder finalizar gol, como aconteceu no final do primeiro tempo. Leva o Alisson pela ponta direita. Cristiano muito bem na cobertura. Evita a saída pelo fundo. E aí é apenas arremesso manual para a equipe do Vila. E aí o Vila demora uma eternidade para cobrar o arremesso manual. E a arbitragem fica só assistindo, Kleber. Não, estava aqui atrás, estava no setor defensivo, foi andando tudo, então a arbitragem tem que coibir, né? Não adianta só acrescentar no final, tem que coibir também para que não haja tanto acréscimo ao final. Escapa o Goiás pela esquerda, Paulo Baia tenta o toque de primeira, buscava o Vinícius, a bola acaba saindo pela linha lateral. É o capricho, né? O capricho. O Paulo Baia poderia ter posicionado o corpo um pouco melhor. Não é bater de qualquer jeito, um bate pronto, né, pelo lado externo do pé, faria com que o Vinícius saísse em condição de finalizar, e acabou aí errando mais uma vez, e o lateral para a equipe adversária. É, raramente eu vejo bater o lateral para fora. É, acontece às vezes, né? Desce o Vila com o Fernandão, Cristiano está ali em cima dele, marcando em cima, Alisson. Cruzamento na área, bola bate na cabeça do Fernandão, sai diretamente pela linha de fundo, tiro de meta para o Verdão. Onze minutos e meio, tem muito tempo de bola rolando ainda. O Goiás em busca da virada, em busca da classificação para as semifinais da Copa Verde. Tá em cima o Verdão. Sidmar. Vai carregando o zagueiro esmeraldino, pede movimentação, trabalha com Edu. Aciona no círculo central o Wellington, faz o giro para cima do Ralf. Quem vem buscar é o Pedrinho. Pedrinho vem buscar aqui quase no sistema defensivo. Quer jogo, Pedrinho. Cristiano. Abre na esquerda com o Baia. O Vila todo fechado no sistema defensivo. O Goiás vai rodando bola, vai buscando espaços, vai tentando aí alternativas. Sidmar. Cristiano. Recebe pelo meio o Wellington, de primeira com o Paulo Baia. Vai carregando pela ponta esquerda. O Paulo Baia, o lançamento. Vinícius. Paulo Baia. Mateuzinho trabalhando com Vinícius. Cristiano. Vai levando o Cristiano, cruzamento na área, corte de cabeça. Vai levando o Mateuzinho, cruzamento rasteiro, chega o Quinteiro, corta por baixo. Alisson vai saindo. O Mateuzinho está dando combate. O lançamento, bem demais ali na marcação, o Edu e o Dieguinho completa. E agora falta, né? Agora falta. Chegou firme ali o Alisson. Falta para cartão. E vai receber o cartão amarelo.
É, foi até meio inconsequente ali o Alisson. E se bobear, ficou barato, viu, Fernando? Chegou por trás, né? Por trás, perigoso, né? Expôs o adversário. Confere no replay. Olha só, rapaz, por cima. Não, entrada muito, né, perigosa do Alisson. Não mediu a consequência ali. O árbitro foi bem, deixou o jogo seguir, mas o Alisson foi muito inconsequente. O amarelo acabou ficando barato. E aí o Goiás prepara duas alterações. Duas alterações, daqui a pouquinho o Fernando traz. Vai mexer o Edson no Edu. O Edson no Edu, né? O 26, Edson Felipe. Saiu o Edu. E o 16, Sander, que estava gripado, não treinou ontem. E aí o técnico Zé Ricardo resolveu poupá-lo para o início do jogo, mas já concentrou normal. Entrou no lugar do Cristiano. As duas alterações do Goiás. O Cristiano fez um bom primeiro tempo, participou do lance do gol, mesmo que, né, travando ali aí, o adversário de não chegar e o Pedrinho fazer o gol só. E teve boas participações na troca de passes com o Paulo Baia. Poderia ter sido um pouco mais ousado, mas já deu demonstrações e mostrou algumas qualidades que não tinha demonstrado antes. Né? Precisa ser um pouco mais ousado, precisa participar do jogo um pouco mais na parte ofensiva e aproveitar as oportunidades. Acho que hoje ele aproveitou. Coloca uma pulga assim nas costas aí do Sander, que retorna a equipe e precisa produzir mais do que o Cristiano produziu para continuar com a sua titularidade. E o Edson entrando, vai pegar um pouco mais de ritmo, é um jogador que criou uma expectativa muito grande na sua contratação, mas chegou muito fora de ritmo, então precisa das oportunidades. Mas pela sua experiência e pela sua liderança, pode sim ajudar e colocar essa equipe hoje à frente e conseguir o segundo gol. E vem carregando o Goiás, buscava ali a jogada do Pedrinho. E o Mateuzinho acabou não chegando nela. Então, mudanças importantes aí do time esmeraldino. Que resta apenas agora uma alteração, né? Resta apenas mais uma alteração. O Goiás deve fazer duas mudanças forçadas por conta de contusões. Agora as duas mudanças da parte tática e técnica do Zé Ricardo. Vamos ver aí qual que vai ser a última cartada do Zé Ricardo, porque tem muito jogo ainda, né? Estamos apenas com 15 minutos do segundo tempo. Muito jogo, mas para sair os gols precisa chutar em gol, né? O Goiás precisa conseguir, vai lá. E vem o Paulo Baia na roubada de bola esperta, na ponta esquerda, no mano a mano, o passe, Mateuzinho, perna esquerda, travado! O Paulo Baia tava esperto no procedimento, roubou bonito. Quase a virada esmeraldina, escanteio para o Goiás. Quem sabe agora, na bola parada. Lance rápido ali com o Sander, o cruzamento na área, ela passa por todo mundo, o cabeceio vai subindo ali. O Vinícius, novo escanteio, mais um escanteio para o Verdão. Pressão total do Verdão nesse segundo tempo. A torcida vem junto, vem em cima. Novamente o Paulo Baia para a bola. Cruzamento fechado. Sobe no primeiro pau, afasta a defesa do Vila. Sander vai participando do jogo pela primeira vez. Olha o cruzamento para área. Sidmar cabeceia. Pega Dani Júnior. Reclama ali o Edson de um empurrão. O Edson Felipe reclama de um empurrão. Mas o Goiás vem chegando, você confere no replay. Levantamento do Sander, teve um puxão ali, hein? Teve um puxão ali, Cleber. Teve um puxão e segurou e apoiou, né? Muito. Né? A arbitragem foi muito complacente. O Edson acabou não cabeceando nas melhores condições, até porque talvez viu seu companheiro sendo segurado e acabou não pegando tão bem o cabeceio. Perde uma grande oportunidade, mas a arbitragem acabou deixando passar e não marcar a penalidade. Tá em cima o Goiás, está em cima o Verdão em busca da virada. Olha o Edson Felipe aí, entrando na zaga. Ele que é volante de origem, mas já fez essa função de zagueiro por muitas oportunidades. E o Goiás segue em cima. Wellington. Sidmar. 17 minutos. O Goiás pressiona. Sander. Trabalha por dentro. Paulo Baia. Daí cabe até o chute. Ajeitou o Paulo Baia. Preferiu abrir com o Dieguinho. Vai levando o Dieguinho. Jogada individual. Traz por dentro. Não tem com quem jogar ali na frente. Abre o Pedrinho ali com ele. Ele prefere voltar com o Edson. O Wellington. Toque de primeira. Acabou no pé ali do Eric. Só dá Goiás no jogo.
O Vila Nova abdica totalmente da bola. O Goiás está em cima. Dieguinho, opa! Está marcado apenas lateral. Está marcado apenas lateral para a equipe esmeraldina na ponta direita. Um momento importante do jogo. A gente vê que o adversário sentiu um pouco o ritmo. Alguns jogadores que produziram muito no primeiro tempo já não conseguem acompanhar. O Sidmar está tendo espaço. O Dieguinho também está tendo espaço. Então o Goiás tem que ser inteligente. Tem que trocar passes e procurar conduzir essa bola ao ataque e finalizar em gol, que o segundo gol vai sair. E pode ser agora, na cobrança de falta. Time esmeraldino todo dentro da área. Vem Paulo Baia, levantamento, sai Dani Júnior, fica com ela. E agora esse contra-ataque aí que tem que brecar. Vai levando o Alisson na corrida, o Mateuzinho está em cima dele. Alisson passa pelo Mateuzinho. Segue o Alisson, tenta a jogada por trás, chega na recuperação o Paulo Baia. E completa o Dieguinho. Olha o Paulo Baia, rapaz, atravessou o campo inteirinho e conseguiu a recuperação. Hora de valorizar a bola. 6-2, então tem que esperar sair. Excelente a participação do Paulo Baia, o Mateuzinho ajudou muito também. E o Alisson tá ali, gastando seus últimos fôlegos. Agora é a hora do coração. 20 minutos de bola rolando no segundo tempo. O Goiás está em cima em busca da virada. Por enquanto, no placar da TV Goiás, 1-1 Fernando, e agora é aquela hora da malandragem, né? Tem que alguém chegar na arbitragem e falar: professor, teve o puxão, teve o empurrão, foi pênalti. Tá devendo uma pra gente. Agora é a hora de tentar todos, né? Todas as situações, então tem que pressionar para poder, né, numa próxima, o árbitro ser mais rigoroso. Não precisa marcar o que não é, mas o que é tem que marcar. Tá aí, tá na hora da pressão, tá na hora da arquibancada entrar em campo, no bom sentido, né? No sentido de passar energia para dentro de campo, pro Goiás buscar essa virada. E parece que o Zé Ricardo já vai gastar o seu último cartucho. Daqui a pouquinho a última mudança no Goiás. É porque o Vila vem planejando duas ele também. Eu vi o Alisson fazendo um movimento com as mãos ali, pedindo para sair. Então, assim, os jogadores da equipe do adversário sentiram um pouco o ritmo. E aí a gente vê o Márcio tentando contornar isso. E vem Paulo Baia pela esquerda. A abertura com o Sander. Levanta a cabeça, tentou o cruzamento, a bola fica na marcação. E vai sobrando com o Wellington. Cabe o chute do Wellington. Tentou a batida colocada. Encaixa ali o Dani Júnior. Bet Sport. Duas vezes mais emoção. Bônus de 200% e até R$1.200 no primeiro depósito. Acesse agora betsport.com e cadastre-se já. Paulo Baia, sai da marcação, vai levando o Baia, vai carregando, abertura na esquerda, Vinícius, encara a marcação ali do Juan, Ian Lucas, fica com a sobra, o Goiás segue em cima, Sidmar, abre com o Pedrinho, na ponta direita, encara ali a marcação do Eric, chama para o jogo o Dieguinho trabalhando mais por dentro agora. Faz a abertura lá na ponta direita. Mateuzinho traz para a perna esquerda. O cruzamento buscava ali uma bola a meia altura. Corte do Ralf. E segue o jogo. Sander. Cruzamento. Bola alta, viajada. Vai chegar no Pedrinho. Corta a defensiva colorada. Agora vamos às alterações. Primeiro no adversário, sai o 9, Fernandão, entra o 19, Henrique Almeida. Já passou por aqui. Jogar, ele não jogou não, mas passou. E o número 7, Igor Bolt, entra no lugar do Alisson. É, o ano passado também estava por aqui. E no Goiás, vai entrar o número 2, o Diego Caetano, lateral direito da base, vai sair o Dieguinho com a 20. Sai Dieguinho, entra aí o Diego Caeto. O Goiás queima todas as 5 mudanças. Vamos até o fim com essas daí, né, Fernando? Bora até o fim. É, e o garoto Diego Caeto, né, tem oportunidade assim como o Pedrinho. Tem potencial, tem o carinho do torcedor, tem a credibilidade e precisa jogar. Vai ter uma oportunidade de ganhar experiência contra o adversário. O adversário, por falar nisso, né,
mostra que está atento e está sentindo que o Goiás cresceu no jogo e está no seu melhor momento. E o Goiás precisa aproveitar que tanto o Henrique quanto também o Igor entram frio no jogo, vai estar longe do ritmo ideal. É o momento de forçar, porque não vai ter a mesma marcação que vinha tendo no meio campo e nem a força de ataque que estava tendo com o Alisson. Então o momento do Goiás é positivo. E segue em cima o Verdão, 23 minutos, o cruzamento na área, buscava Ian Lucas. Vai brigar por ali o Sander. Ganha o escanteio, ganha o escanteio. Ganha o escanteio o Sander. Lateral na verdade. Lateral que o camisa 16 Esmeraldino vai fazer a cobrança, vai mandar na área. Vem o corte, ela volta com o Sander. Ganha novo arremesso manual. Paulo Baia está ali perto dele. Vinícius, devolução de primeira. Vem na dividida e a arbitragem assinala ali apenas o tiro de meta para o goleiro do Vila, que vai demorar aí uma eternidade para fazer a cobrança se a arbitragem não ficar em cima. E está lá quem? Provocando. Quinteiro está em cima do árbitro, tentando levar na conversa. Tem que o Vinícius, principalmente, que tem essa bola no pé, tem que tentar uma jogada individual em cima de um dos dois zagueiros ali na entrada da área. Tem que fazer essa bola chegar para dar qualidade e forçar talvez uma falta do Quinteiros ali para ter um segundo amarelo e provocar uma expulsão para poder facilitar, principalmente no número, para esse número fazer com que o Goiás seja superior. E já estamos com 74 mil pessoas simultaneamente na transmissão aqui da TV Goiás. E vou falar um negócio pra você, temos Esmeraldino, tem até torcedor do adversário aqui, viu, Kleber? Ah, com certeza. Mas... tem os infiltrados aí, né? Que tá acompanhando a gente e esses infiltrados aí vão sair com a classificação Esmeraldina ainda. Hein? É que o Goiás tá em cima e segue em cima com o Sander. Ian Lucas. Vai pressionando o Goiás, buscando ali o Ian Lucas, ficou sentindo. Sidmar fica com a sobra. Tadeu vai abrindo na ponta direita. Edson Felipe. Primeira participação aí do Diego Caíto, jogador da base esmeraldina. Bola perigosa do Mateuzinho. Bola perigosa do Mateuzinho. O Vila vem na recuperação. Desce pela ponta esquerda. Olha o Diego Caíto na recuperação. Sai, Tadeu. O Diego Caíto atrapalhou ali o ataque vilanovense. O Tadeu foi cirúrgico na saída. É, mas não pode o Mateuzinho, né, querer pisar na bola ali no meio campo. Toca, faz um dois e sai. Não tem que fazer graça, não. O momento é decisivo, precisa de todas as bolas. E excesso de confiança acaba traduzindo em gol do adversário. Um gol agora seria um banho de água fria. Tem que ter seriedade dentro do campo. 26 minutos, a torcida em cima. Vem Pedrinho, de calcanhar. Ian Lucas faz a proteção. Volta lá atrás com o Sidmar. Edson Felipe. O Goiás todo no campo de ataque. Todos os jogadores de linha do meio de campo pra frente. Poste do Igor Bolt. Vem o Sander na disputa. Ian Lucas tá por ali também. O Igor Bolt vai saindo pela ponta esquerda. O Ian Lucas em cima dele. Acabou tendo que fazer a falta, camisa 18, Esmeraldino. Mata a jogada bem, então isso aí é uma falta que é do jogo mesmo. Tem que agora a arbitragem fazer o jogo acelerar, voltar, né, rápido para a bola estar rolando. Mas é difícil, a equipe do adversário valoriza, tem o resultado na mão, mas o Goiás que tem que procurar tomar essa ciência do jogo, né? Tem que controlar na frente, principalmente do meio campo à frente. Quando toca a bola no pé, tem que tocar tudo, aproveitar as melhores oportunidades, porque está precipitando e não está finalizando. Então precisa voltar a finalizar para conseguir fazer o seu segundo gol. 27 minutos de bola rolando, segundo tempo. O Verdão precisa da vitória, precisa vencer por um gol para levar para os pênaltis, ou por dois ou mais gols de diferença para garantir a classificação no tempo normal. Vem Goiás. Vai brigando ali o Vinícius. Sobra de bola com o Sander. Mateuzinho. Novamente, Vinícius de primeira. Sander. Briga ali o Ian Lucas. Wellington trabalhando pelo círculo central. Bela inversão de bola lá pela ponta direita. Diego Caíto traz por dentro. Sai do primeiro. Sai do segundo. Tenta o arremate de perna esquerda. A bola fica na marcação. A bola volta com o Sidmar. Sander. Na esquerda. Sai da marcação do Igor Bolt, abre com Paulo Baia, leva para a perna direita. Abertura lá na ponta direita, agora com Diego Caíto, mais uma vez.
Lateral esmeraldino tenta o levantamento para a área. Corta de novo a defesa do Vila. Henrique Almeida no meio de dois. Sai do primeiro. E aí sentiu o Sidmar, hein? Sentiu o Sidmar. Vai se levantar ali. Não deve ser nada demais com o zagueirão esmeraldino, não. Acabou escorregando, né? Escorregou, colocou o peso todo na perna esquerda. Sentiu foi justamente por isso daí. Levou azar, escorregou. É, lembrando que o Verdão já fez todas as alterações, né? Tomara que esteja tudo certo ali com o Sidmar. Sander. Ian Lucas. Sander de primeira. Paulo Baia. Levantamento para a área. Corte do Quinteiro. Vai brigar ali o Vinícius. Passa mais atrás. Ian Lucas, mais uma vez. Entrou na área, vai pintar o chute de fora. Ela passa à direita do gol do Denis Júnior. O Ian Lucas pede desvio, pede escanteio. Pediu e ganhou. Tá pediu marcado. E ganhou. A arbitragem tinha dado tiro de meta, né, no primeiro momento. E o Ian foi enfático. Esse daí que tem que mostrar. Tá no clima do jogo. Tá no clima, ganhou o escanteio. Jogada importante, momento muito bom pro Goiás. E agora é o Sander que tá na bola. Sander na bola parada, vinha sendo sempre o Paulo Baia. E agora vem o Sander, o cruzamento. Sobe Quinteiro, tira dali. A sobra, como sempre, é do Verdão. Diego Caíto, Pedrinho, levantamento para a área, fechado na boca do gol, sai, Denis Júnior fica com ela. As melhores cotações para o Verdão estão na BetSport. Acesse agora betsport.com e vamos juntos rumo à vitória. Vamos com a renda e público? É um público... com certeza, muito bom aqui no estádio Alê Pinheiro, né, Fernando? 12.476 torcedores. Excelente o público aqui no estádio Alê Pinheiro. Renda de R$177.140. A torcida deu a resposta, né, Kleber? Parabéns demais para a torcida de Esmeraldina. E olha só, tá lá. Justamente na hora que o Fernando traz, a torcida vai erguer novamente o bandeirão. Mostrando seu valor. O bandeirão no tobogã. Vamos com a imagem do bandeirão no tobogã. Aí que imagem bonita. A torcida esmeraldina dando show aqui no estádio Ilha Pinheiro. Passando a energia para dentro de campo. Agora é com os guerreiros lá no gramado, que a torcida tá dando um espetáculo, né, Kleber? Com toda certeza. O torcedor tá fazendo seu papel, prestigiando, veio a campo. Tá acompanhando, a gente vê a Força Jovem ali atrás o tempo todo, né, incentivando dentro do campo, os jogadores podem dar um pouco mais, é o momento de, né, deixar todo o suor ali dentro do campo, de render um pouco mais que 100%, é decisão e é contra o principal adversário, vai lá. Vem o Goiás com o Pedrinho, não evita a saída de bola, é apenas tiro de meta para a equipe do Vila. Só confirmar aqui a mudança no adversário, mais uma. O Fernando Henrique entrou com a número 18, saiu João Vitor com a 15. Mais uma mudança então no Vila, entra Fernando Henrique com a 18, sai João Vitor com a 15. Mas o espírito é esse ali do Pedrinho, entendeu? Não deixou a bola sair para escanteio, onde o goleiro poderia ganhar um minuto, dois. Colocou na lateral e se esforçou para isso. O Goiás consegue segurar um pouco mais a equipe do adversário no seu campo defensivo. Precisa roubar uma bola para definir. Então é questão de uma bola para poder chegar ao segundo gol. Tem que valorizar mais ainda a posse de bola, como eu venho ressaltando, porque às vezes a ansiedade bate muito rápido. Então tem que controlar a ansiedade, trocar passe, usar um pouco mais os jogadores de meio campo e fazer essa bola girar, envolver e aproveitar o melhor espaço criado. E agora a posse de bola é da equipe do Goiás. Ali no sistema defensivo, a falta acabou sendo marcada. Torcedor esmeraldino, se você ainda não é inscrito na TV Goiás, se inscreva agora e ative as notificações para acompanhar o nosso conteúdo em tempo real no YouTube. É a TV Goiás, trazendo tudo, tudo, tudo Verdão para a nação esmeraldina. 32, o Goiás está em cima, está em busca da virada. E aí o torcedor vai se aguentando na arquibancada. A emoção é grande, na audiência também aqui da TV Goiás, o Goiás segue em cima, acreditando na virada, acreditando na classificação. Paulo Baia foi agarrado de tudo que ajeita ali no meio, falta marcada. Wellington. Novamente Paulo Baia trabalhando mais por dentro agora. Mateuzinho ali próximo a ele. Perna esquerda na bola, vem direto. Cruzamento, é apenas tiro de meta
para o Vila. Chegamos agora a 78 mil internautas conectados, espectadores. Transmissão recorde aqui na TV Goiás. Sobe de cabeça o Wellington, vai brigando. Jogo truncado agora no meio. Igor Bolt fica com a sobra. Volta lá atrás com o Rua Santos, trabalha com o Quinteiro. E o Paulo Baier vai dar o combate. Chega mais uma vez Mateuzinho. Aí a falta é marcada. A falta é marcada do Mateuzinho em cima do Ralf. E aí agora a questão física passa a ser muito importante, né? Cãibra ali do Mateuzinho. Correu bastante o Mateuzinho, né? Lembrando que o Verdão já fez todas as alterações. O Paulo Baier, por duas oportunidades também, olhou para o banco ali, passou a mão na parte posterior da coxa. O banco falou, não tem jeito de mudar mais. Agora é a hora da superação, né, Cleber? É a hora da superação, é o acima do 100%. Né? Acreditar no condicionamento físico, saber dosar, saber aproveitar as oportunidades. Então esse é o momento de poder mostrar o porquê de que vestir essa camisa esmeraldina. Tem que render um pouco mais, é jogo decisivo. E tem tudo nas mãos e nos pés dos jogadores do Goiás. Tem condições sim de fazer o segundo gol e buscar o terceiro. Vem o Wellington abrindo na direita com o Diego Caíto. Segue o jogo, deu vantagem à arbitragem. O Wellington. Agora é a hora de mostrar um algo a mais. De mostrar a inspiração. O Verdão está em cima. Em busca da virada, em busca da classificação. O torcedor acredita na arquibancada e também na audiência aqui da TV Goiás. Tentava jogar do Vinícius, acabou saindo com bola e tudo, arremesso manual para o Vila. Eu vi os dois conversando ali no meio, o Paulo Baier chegou, o Vinícius chamou ele, pediu para ele poder centralizar mais e o Vinícius vem para o lado. Então o momento do Vinícius chamar a responsabilidade, tentar render, já que está um pouco mais descansado, participou menos do jogo, agora é o momento de gastar esse resto de energia que tem e fazer com que a bola chegue ali dentro da área para o Paulo Baier e ele consiga finalizar. Então é o momento do Vinícius mostrar o porquê também. Desce Goiás, Diego Caíto. Tenta o lançamento direto, buscando o Pedrinho. Jogadores da base do Verdão. Anderson Conceição tá com a bola, volta lá com o Denis. Vai ter que pressionar a saída de bola do Vila. E aí agora, mais do que nunca, né, Kleber? Ataque contra defesa. Foi assim, na verdade, quase que os 180 minutos. Com certeza. Mas né? Agora mais do que nunca. E usar os jogadores que estão mais descansados. Esses jogadores mais descansados que entraram no segundo tempo, os mais novos principalmente, Pedrinho, Diego Caíto, fazer o jogo pelo lado esquerdo. Né? Tentar aqui com o Sander, que entrou no segundo tempo também, com o Vinícius, que está descansado, e fazer essa bola chegar dentro da área para o Paulo Baier. Então mudou um pouco o formato do jogo, mas com jogadores, com condição física de poder mudar. Então, assim, alguns estão desgastados demais. Mateuzinho a gente vê que já está, né, extasiado. Paulo Baier também, levando a mão na perna toda hora. Mas é dessa forma, é decisão, é sacrifício. É tentar fazer o gol a todo custo e levar a decisão para os pênaltis num primeiro momento, mas no final tentar o terceiro, mas tem que sair o segundo antes. Vem Mateuzinho para a cobrança da falta. Prefere a jogada curta ali com o Sander. Levantamento para a área agora. Busca o Ian Lucas. Vai sobrando agora com o Paulo Baier. Cruzamento. Ian Lucas matou no peito. Tentou a virada. Ela passa por cima. Tentou um golaço ali o Ian Lucas. Na jogada trabalhada, jogada ensaiada. Matou no peito. Você confere no replay. Matou bem no peito, na hora de pegar de perna esquerda, a bola acabou escapando um pouquinho. Faltou, né, o movimento um pouquinho mais correto, elevar a perna esquerda um pouco mais, dominou bem. Então é dessa forma, são os mais descansados que podem definir. Os que estão cansados, procura preservar, guardar a posição e aproximar do adversário. Vai descendo mais uma vez o Ian Lucas, entrou bem no jogo o volante esmeraldino. A tabela acabou não saindo, Henrique Almeida. Trabalha por trás. Aí a falta marcada. Era tudo o que o Vila queria. Era essa falta no círculo central. Falta anotada ali pelo Alisson. Sidney Furtado do Tocantins. Tem que ter cuidado o Wellington. Né? O Wellington foi malandro. Né? Deu um empurrão no Henrique Almeida ali por trás. Fez a falta, parou o lance. Já mas tem cartão, que ter cuidado. Né? Já tem cartão. Um a menos nessa reta final é ruim.
Se atrapalhou todo ali o Igor Bolt. Posse de bola para o Goiás. Tem pressa o Sander. Vai encarnando o espírito de decisão lateral esmeraldino. Vila sobe a linha de marcação, tenta dificultar. Goiás ganha mais uns metros aí. E o Sander já vai para a cobrança do lateral. 39 minutos. Estamos aí na reta decisiva. Vai brigando Ian Lucas. Desarmado pelo Juan Santos, lateral para o Goiás. Todo pressão o Verdão agora nesses minutos finais. 39 minutos no relógio. Mateuzinho leva por dentro. Ian Lucas ganha o escanteio. Escanteio para o Goiás. Foi no escanteio que o Goiás conseguiu o gol de empate. Pode ser agora no escanteio que a virada vem. É o capricho. O último Sander bateu bem, teve lance de perigo. É o capricho na batida e entrar atento na área. Quase todos os jogadores esmeraldinos na área. Fica apenas o Diego Caíto aqui no círculo central. Cruzamento para a área. Corta a defesa colorada. Agora se brincar até o Tadeu vai para a cobrança do arremesso manual. Deixou com o Diego Caíto. Todo pressão o Goiás. Ian Lucas. Abre com o Caíto. O Pedrinho está ali próximo a ele também. Paulo Baia. Busca o lançamento à frente. O Pedrinho dá o combate ali no sistema ofensivo. Tirou o Roberto. A posse de bola ainda do Verdão. Paulo Baia acabou perdendo. Tem que tomar cuidado agora com o contra-ataque. O contra-ataque agora pode ser perigoso. Desacelera o Igor Bolt. Ficou sentindo cãibras o Paulo Baia. Paulo Baia está com cãibras nas duas pernas. Aqui no sistema defensivo. E aí o Goiás não tem nem como reclamar, né? Porque o Vila para e é o próprio jogador do Goiás que está sentindo, né? Não tem o que fazer, né, Kleber? O resultado favorece o adversário. O árbitro não ia parar. Mas é interessante para o adversário, né, ganhar mais um tempo, por isso que parou. Senão tentaria o ataque. Mas sabe do desgaste que tem toda a sua equipe também. Então ganha mais um tempo. O árbitro não tem nada, né, que se o adversário parou, não. Ele tem que acrescentar ao final. Independente de ser uma jogada de ataque, de defesa, de um ou de outro, ele tem que acrescentar. Paulo Baia é realmente desgastado, a gente já citava 10 minutos atrás que ele já sentia esse desgaste, teve que fazer um esforço um pouco maior ali para poder dominar uma bola e tocar, e acabou sentindo cãibra nas duas pernas. O desgaste é muito grande, mas o jogador profissional, ele tem que se preparar para esses momentos, ele tem que ter o algo mais, ele tem que conseguir ceder um pouco mais, e é isso que a equipe esmeraldina tem que procurar fazer, ter uma condição um pouco melhor de correr dentro do campo e nesses momentos decisivos ter esse algo mais a render. É, e aí a gente espera isso, né, Kleber? Que a arbitragem esteja ali controlando muito bem o tempo para dar o tempo de acréscimo justo, né? Que o jogo parou muito. Independente de ser jogador do Goiás que caiu agora, independente de ser jogador do adversário, o árbitro, ele tem que acrescentar o final. Houve o atendimento, entrou o carrinho marco, então isso daí tem que ser, né, acrescentado ao final. A Bet Sport esquenta o jogo. Na Bet Sport você encontra as melhores cotações para esquentar a partida e tornar tudo mais emocionante. Com um site totalmente seguro e de fácil navegação, a plataforma oferece diversas opções de mercados esportivos e mais de 10 mil jogos online. É a Bet Sport, patrocinadora master do Goiás. 42. O Goiás acredita na vitória, acredita na classificação. Vai brigando ali, Pedrinho. Mateuzinho. Busca o lançamento ali com o Ian Lucas. O volante está quase como um centroavante ali. Olha o Sidmar, também quase como um centroavante. A jogada, Vinícius, pode ser agora. Corta a defensiva do Vila. E aí o Quinteiro manda um chutão para a lateral. O Sidmar virou centroavante. O Ian Lucas também virou centroavante. Parte com tudo o Verdão para cima. Vem cruzamento para a área. Corta defensiva do Vila. De novo Vinícius. Sander, mais uma vez, mandou direto. E aí ficou fácil para o goleiro Dani Júnior. Mas agora é isso, né, Kleber? Sidmar virou centroavante. Ian Lucas virou centroavante.
é hora de mostrar, é hora do tudo ou nada. E quem sabe, né, numa jogada dessas, a presença diária faz a diferença. É, nós falamos alguns momentos atrás, né? Quem tá melhor agora tem que chamar a responsabilidade. Quem tem um resto de condicionamento físico tem que chamar a responsabilidade. Porque não é só os jogadores do Esmeraldino que estão desgastados. O adversário também está desgastado. Então, tem que saber disso. E quem tem um pouco mais de garrafa vazia para vender, tem que investir agora. O Sidmar tá certo. Agora é o momento decisivo. Tem que ir para cima e tentar fazer o gol. Não pode é desarrumar. Se tem um na frente, tem que ter um cobrindo atrás. Vai pro tudo ou nada o Verdão. 44 minutos. Mateuzinho busca o lançamento direto. Tenta o Ian Lucas. Tocou de cabeça. Teve um choque de cabeça ali. Choque de cabeça é sempre perigoso, né? E parece que o Ian Lucas levou até a pior, né, no lance. E aí não sei se o último toque foi do Ian Lucas ou foi do zagueiro colorado, né? Pra saber se foi escanteio ou tiro de meta. Mas o Ian Lucas levou a pior ali na jogada aérea. A batida na parte de trás da cabeça, ela é sempre mais perigosa, né? Então, a gente vê... A gente confere no replay ali, né? É. Mas não dá pra ver se toca no Anderson antes também, dela sair. Porque ela toca primeiro no Ian Lucas. Não deu pra ver se na sequência, no contato com a cabeça ali, há o toque também do jogador do Vila Nova pra poder ser escanteio pra equipe esmeraldina. É, rapaz, acho que tocou no Juan ali, hein? Vamos ter um acréscimo aqui de 7 minutos. 7 minutos, Kleber Guerra, vamos até os 52. Emoção até o final, ainda dá. Como já saiu o 7 aí, Fernando, tem mais um aí, né? Porque esse carro marca dentro do campo, os jogadores ainda sendo atendido. Naturalmente deveria ter mais um, né? Naturalmente mais um, porque ainda dá pra acrescentar. Ele vamos ver se a placa vai subir um minuto a mais. 45, vamos até os 52 ou até mais, porque o jogo segue parado, vai valorizando ali um absurdo. Ele já tá praticamente fora de campo, né? Os dois ali, né? O Juan Santos e também o Ian Lucas. E o Ian Lucas tá tudo certo com ele, já vai voltando, vai no pique. É, o 7 mesmo. 7 minutos de acréscimos, vamos até os 52, mas talvez quando tiver beirando ali 52, ele dá mais um, né? Vamos ver. 7 é 7. Já vi muito gol, mudar muito jogo, mudar tudo em um minuto, né? Ainda mais em 7 minutos. Tem que ter essa confiança, a equipe esmeraldina. Tem tempo de jogo ainda. Tem que acreditar até o final. Um gol leva a decisão para os pênaltis. E o Goiás está acreditando nisso. Vem o Sander. Procura a jogada por dentro. Quem vem buscar é o Mateuzinho. Novamente o Sander. Mateuzinho vai dando aquele último gás na jogada individual. Ganhou um arremesso manual. Sander. Novamente Mateuzinho. Tenta o cruzamento direto pro Sidmar. E aí o Danny Júnior consegue a falta, né? Consegue a falta na dividida. Dá aquela valorizada. Com certeza não é para isso tudo, mas era tudo que o adversário queria para segurar esse jogo no finalzinho. 46. É mais um para acrescentar, né? Tá recebendo atendimento lá, tá parado. Então os jogadores do Goiás têm que usar a sua experiência, pedir para acrescentar. Houve o toque mesmo, o Sidmar disputou a bola no ar ali, né, com o Denis Júnior. Então há o toque, desequilibrou o Denis, houve a falta, tá certo. Mas que ganhou um tempinho ali, o Denis Júnior ganhou. É, o jogo, só nessa aí o jogo ficou parado praticamente um minuto. Vamos ver se a arbitragem vai considerar isso quando chegar próximo dos 52. Vinícius, toca de cabeça. O Sidmar é o centroavante, tenta o Pedrinho. Chega o Anderson Conceição, tira dali. 47. Henrique Almeida fica com a sobra. O contra-ataque agora é perigoso. Bem demais na recuperação o Edson. Vai brigando Ian Lucas. Foi calçado Ian Lucas. A arbitragem está assistindo tudo e agora dá escanteio para o Vila. Foi calçado o Ian Lucas quando estava saindo. Claramente, né? Claramente. Houve a falta no Ian Lucas. É, e aí agora escanteio para o Vila. Tudo que o Vila queria. E aí o juiz tem que ficar em cima, né? Para agilizar a cobrança do escanteio, dar um cartão amarelo. Está assistindo o jogo ali o... nosso glorioso Alisson Sidney Furtado. Ali. Só nisso aí o jogo ficou parado mais um minuto, Kleber. Ah,
E aí o torcedor tem que se conter. Jogar o copo dentro do campo não vai levar nada. Então o torcedor tem que saber, né, controlar também, né, os ânimos. Porque só interessa ao adversário fazer tudo isso daí. Já tem mais de um minuto de paralisação. Só nas três paralisações aí, se brincar, já pode acrescer mais dois, três minutos, né? O Vila deve cobrar o escanteio curto. Jogadores do Goiás ali em cima na marcação. Que o Vila vai tentar gastar o tempo. Dá o combate ali o Wellington. Foi limpo o combate do Wellington. Tenta tirar, ganha um arremesso manual. Deu certo. Deu certo ali a pressão do Wellington. Agora tem que cobrar, botar a bola em jogo, tentar chegar no campo de ataque. Não consegue sair ali o Mateuzinho. Opa! Pegaram o Pedrinho. Vermelho. Vermelho. Vermelho direto, Henrique Almeida. Foi desleal agora o Henrique Almeida, hein? Tá de brincadeira, pô. Tá de brincadeira. A gente vê o replay agora. Que isso, isso aí podia lesionar o Pedrinho sério, hein, Kleber? Com certeza. Foi inconsequente o Henrique Almeida, né? Perdeu a cabeça. Uma entrada muito forte e a arbitragem fez certo. Aí o seu Alisson Sidney, né, chegou, já deu o vermelho direto, coibiu. O Goiás tem que manter a cabeça no lugar. Tem tempo, tem aí mais de 5 minutos para poder conseguir o seu gol e levar para as penalidades. E com um a menos, aí é hora de usar vantagem. Dá mais tranquilidade pro Sidmar lá na frente. Pode ficar mais tranquilo. Sai o atacante, Sidmar agora vira centroavante mesmo. A gente vê novamente a entrada do Henrique. É fazer falta, tudo bem. Às vezes tu tem que fazer falta, mas o jogador tem que ter consciência também que pode machucar um companheiro de profissão. Com certeza. Foi um pouco mais forte que a do Alisson. Por isso que eu falei que a do Alisson ficou barato, né? A do Alisson no segundo tempo ali, a gente viu que antes dele sair, ele entrou e entrou forte. Agora já temos aí, né, Fernando? Tem um monte de acréscimo para dar de novo, hein? Exatamente. O pessoal está até pressionando o quarto árbitro aqui, o goiano Breno Souza, por pelo menos 3 minutos. O adversário queima a última alteração do time do Márcio Fernandes. Entra o Eric, o Kaique com a número 13 para a saída do Roberto 6. Aí, mais uma mudança no Vila. E por sorte, tá tudo certo ali com o Pedrinho. Quem sabe o Pedrinho agora faz o gol da virada. Ele que fez o gol de empate. Ele tem estrela, o Pedrinho. Quem sabe pode ser com ele. Estamos agora com 50. Estamos no aguardo, já vamos chegar a 51. Estamos no aguardo de mais acréscimos. Estamos no aguardo de mais acréscimos. O jogo paralisou bastante ali, 3, 4 vezes. Já depois dos 45 minutos. E aí, vamos cobrar esse lateral ou não? Sobe o Sander. Poste de bola segue com o Vila Nova. Tá ali o Juan Santos para cobrar o arremesso manual. O Goiás marca em cima. Sobe de cabeça o Sander. Bola fica com o Tadeu. Vai levando o Tadeu. Vai fazer a ligação direto o goleiro Esmeraldino. Pode ser agora. Sobe ali o Sidmar. Quinteiros ganha a jogada. Mateuzinho. Abre na esquerda. Mais 3. Mais 3 minutos de acréscimo. Vamos até o 55. Olha o Sidmar. Vai girar em cima da defesa. A bola está viva. Ainda na disputa. Corta a defesa do Vila. O Sidmar está incomodando bastante ali a área do Vila Nova. O Sidmar está se impondo frente ao sistema defensivo do Vila. O Mateuzinho vai levantar. O levantamento rasante corta mais uma vez o Vila. Chegou empurrando o Quinteiro. O juiz manda seguir. Sander, perna direita. Agora, Wellington, Ian Lucas na jogada, dentro da área. O toque de cabeça do Wellington. Passa, vai pra fora. No abafa, na pressão, bola cruzada. O Wellington conseguiu o cabeceio, mas não conseguiu dar direção. E o pior que estava bem posicionado. A gente vê agora. Nossa senhora, esse carrinho do Henrique é brincadeira. É brincadeira. Deu assim. Expulso justamente, né? Independente do resultado e tal, a gente dá graças a Deus que não lesionou o Pedrinho, né? É, o Pedrinho porque conseguiu prever, risco. Ele conseguiu antever um pouco, ele soltou o corpo, né? Ele tirou os pés do chão e recebeu o toque já no ar. Então por isso que não houve um.
uma contusão um pouco mais grave. O Goiás tem tempo, tem que aproveitar os minutos. A arbitragem foi, né, coibiu a cera que o adversário vinha fazendo, deu mais 3 minutos corretamente e o Goiás tem que ir à frente para poder conseguir o seu gol. 53 no relógio, vamos até os 55, ainda dá, a esperança tem a cor verde, não pode cair nessa pilha, o Mateuzinho não pode cair nessa pilha. Segue o jogo, deu cartão amarelo já pro Eric. Sidmar, de cabeça. Afasta ali a defesa do Vila, sobra com o Edson. O Goiás agora todo ataque. Mateuzinho vai levantar na área. Pode ser agora. Ajeitou. Edu, Edson. O Sidmar, o cruzamento. Ela passa! Incrível a bola que passa pelo Diego Caíto. Nas jogadas trabalhadas, olha o passe que deu ali o Wellington. O Edson, o cruzamento do Sidmar, por um detalhe o Diego Caíto não chega nessa bola. Que pecado. Que pecado, uma oportunidade de ouro, né? Foi bem trabalhada, bateu bem o Mateuzinho, conseguiu fazer o trabalho. O Edson foi tranquilo para poder achar o melhor momento, mas ela fugiu um pouco, ficou longe do Diego Caíto para finalizar. 54,5. Será que teremos mais acréscimos? 54,5. Antes dos 55, apita o fim de jogo, Alisson Sidney Furtado. Fim de jogo aqui no estádio Elê Pinheiro. Goiás 1, Vila Nova 1. Chega ao fim a caminhada do Verdão na Copa Verde 2024. Goiás tentou até os últimos minutos, teve oportunidades, teve chances, mas por alguns detalhes aí, o Goiás acaba sendo eliminado da Copa Verde 2024. Não foi dessa vez que o bicampeonato da Copa Verde veio, Kleber. É, eliminação precoce dentro da Copa Verde. A equipe dentro do campo teve disposição, lutou, mas realmente tem as suas limitações. A gente viu que até fisicamente alguns jogadores se doaram ao máximo, mas encontraram também essas limitações. Zé Ricardo acabou perdendo, né, 2 jogadores, o Ângelo principalmente, poderia fazer uma diferença dentro da área, perdeu essa referência por contusão, isso fez um pouco de falta, com certeza, um jogador que precisa de ritmo, e dentro do campo, os jogadores precisam ter essa consciência da importância de vestir essa camisa esmeraldina, vai ter um tempo a trabalhar, mas fica claro, né, fica claro que o torcedor está cobrando com razão, que precisa de jogadores com a melhor qualidade para compor o elenco. Está ali com o Fernando, está com o Zé Ricardo lá no campo. O Fernando vai falar ali com o professor técnico do Goiás. Tá, vamos lá aqui com o técnico Zé Ricardo. Mais uma vez, né, Zé, como aconteceu no jogo de ida, o Goiás teve volume, teve a posse de bola, mas não conseguiu converter esse gol em gol, né, para pelo menos ter o segundo gol, para a gente poder levar essa decisão para o pênalti, para a decisão dos pênaltis, para avançar na Copa Verde. Estamos eliminados, agora tem o Campeonato Brasileiro da Série B. O que você pretende fazer agora, nesse período aí, até começar a competição? Boa noite a todos. É um momento um pouco mais sensível, né? Porque a gente entendia que o início do ano seria complicado. Eu acho que dentro dos resultados em si, não falando do jogo de hoje, mas dentro do resultado em si, até as coisas, a gente entende que esses percalços são naturais de uma equipe que está em formação. Mas logicamente que a gente esperava muito mais, e a gente esperava a classificação hoje. Como você falou no primeiro jogo, e agora a gente criou para a gente poder sair da classificado, né? Acho que a equipe teve um momento depois do gol do Vila, um pouquinho de desequilíbrio. Depois a gente voltou a equilibrar o jogo, fez o gol de empate. Segundo tempo, o jogo não pegou a temperatura que a gente queria. Eu acho que entrou um pouquinho no desgaste. Muitos atletas com problemas físicos, a gente acabou tendo que tirar alguns. E aí o jogo no final entra a questão emocional, a pressão que a gente está sentindo nesse momento. Mas a gente tem que esfriar a cabeça, a gente tem trabalhado muito. Esse grupo é um grupo muito trabalhador, comprometido com as causas. Eu lamento a não classificação, mas não tem jeito, amanhã a gente vai ter que levantar e começar a trabalhar. Tá certo, obrigado, Zé, que daqui a pouco fala com a rapaziada da imprensa, em entrevista coletiva. Aí é o seguinte,
O Goiás agora volta as atenções, tem Campeonato Brasileiro da Série B, então a Comissão Técnica vai definir a programação da semana, e é 19, 20 ou 21 de abril, ou seja, nós estamos aqui hoje dia 24, então é pouco menos aí de 30 dias para o Goiás estrear no Campeonato Brasileiro da Série B contra o Ceará fora de casa, lá em Fortaleza, provavelmente na Arena Castelão. Então essa é a programação do Goiás. Mesmo se tivesse avançado, também não ia ter datas para enfrentar provavelmente o Cuiabá, que goleou no primeiro jogo por 4-1 brasiliense, porque o Cuiabá também está envolvido aí com as finais do Campeonato Mato Grossense e também a Copa Sul-Americana. Ficaria meio complicado deles se enfrentarem aí nesse mês de abril, no próximo mês. Então essa é a situação. O Goiás agora volta as atenções, a preparação para o que é o objetivo do time nessa temporada, que é o retorno à elite do futebol brasileiro. O Goiás aguardando o detalhamento da tabela por parte da CBF para saber direitinho se estreia no dia 19, dia 20 ou dia 21, sexta, sábado ou domingo, no mês de abril, na Série B do Campeonato Brasileiro, repito, fora de casa, contra a equipe do Ceará. Grande Kleber Guerra, obrigado aí pela participação, meu amigo, por ter atendido aí o nosso convite de participar aqui dessa transmissão da TV Goiás. O Igor Pereira, mais uma vez, brilhantemente narrou o jogo. Infelizmente, não deu. Agora é hora de pensar na Série B do Campeonato Brasileiro. Deixo vocês aí com as considerações finais. Também vou mandar um abraço aqui para o pessoal da TV Goiânia, um carinho especial que eu tenho, a Rede Meio, que transmitiu o jogo junto com a TV Goiânia é nova afiliada da Rede Meio, para todo o Brasil. Obrigado aí pelo carinho. Um abraço a todos. Fiquem com Deus e tudo de bom. Valeu, Fernando. Fez um brilhante trabalho lá no gramado do estádio Alê Pinheiro, trouxe todas as informações, estava sempre ali em cima dos lances do que estava acontecendo antes, durante e agora também nesse pós-jogo. Não deu para o Goiás, não deu para o Verdão, dominou o jogo inteiro, acabou levando um gol ali no começo, conseguiu um empate, pressionou em busca da virada, acabou não conseguindo a vitória e a classificação. Tem a Série B, tem a Copa do Brasil também, né? A Copa do Brasil, por ter vencido a Copa Verde no ano passado, o Goiás já entra direto na terceira fase da Copa do Brasil, aguarda sorteio. E aí agora foco nas competições nacionais, né, Kleber? O principal objetivo é o Campeonato Brasileiro Série B, é conseguir o acesso para voltar o Goiás do lugar onde ele merece estar, né? Que é a Série A do Campeonato Brasileiro, e fazer uma boa Copa do Brasil, que a gente sabe que é sempre importante para o clube, financeiramente também, para a torcida, para a marca, e chegando na, né, Copa do Brasil e avançando, quem sabe, beliscar aí as fases finais. É um resultado, né, totalmente inesperado. A expectativa era que o Goiás conseguisse a sua classificação e chegasse à próxima fase da Copa Verde contra o Cuiabá e buscasse, né, a conquista novamente, principalmente porque a vaga dentro da Copa do Brasil ela poderia vir para o ano que vem dentro dessa Copa Verde. Dentro do Campeonato Goiano, o Goiás já sofreu a sua eliminação, não deu a condição, né, de ter a vaga garantida dentro da Copa do Brasil. Então a gente acompanhou ali a primeira entrevista do Zé Ricardo, a gente viu que as análises com sensatez, mas o momento agora, o Zé Ricardo vai ter que ter muita competência para saber administrar, né? A cobrança do torcedor vai ser maior ainda do que foi dentro da eliminação contra o Goiânia. É mais uma caminhada que não se... né, praticamente nem inicia, fica na primeira etapa. Então o Goiás precisava dar sequência dentro da Copa Verde e precisa, já ficou demonstrado isso, se organizar bem mais para poder enfrentar os adversários fortes que virão dentro do Campeonato Brasileiro da Série B. Então fica aí, né, o alerta para toda a diretoria buscar qualificar ainda mais o seu elenco. O Goiás tem potencial para ter uma qualificação um pouco melhor. Tem um prazo, o Zé Ricardo, para poder analisar melhor os seus atletas, condicioná-lo de uma forma melhor também, porque a gente viu que muitos ficaram aí pelo caminho dentro do jogo hoje, um jogo onde que precisou do maior esforço, alguns jogadores sentiram o ritmo. E a Série B é praticamente quase que todos os jogos nesse ritmo, um ritmo forte, jogos decisivos, pontos corridos, um campeonato longo, então vai precisar de um elenco mais qualificado. É claro, a gente tem que entender, pela experiência que eu tenho tanto dentro do campo como fora, aqui dentro do Goiás e outros clubes também, eu sei que a remontagem de elenco é um fator muito complicado,
né? Quando você precisa contratar mais que 14, como foi contratado, né? O ano passado dispensado 22, né? A chegada, a gente tem um número ali que é o número do pulo, né? Que é o número 10. A chegada de mais 10 jogadores para cima, dentro de um elenco, em formação, isso é muito complicado de você conseguir formar. E a gente já viu que acabou não dando certo. Então a gente aguarda, né, que possa ser, né, exigido um trabalho um pouco mais esforçado do grupo de atletas, que a equipe possa ser qualificada no momento em que abrir a janela de contratações e que o Goiás se prepare para a Série B. E aí eu vou só dar aquele alerta novamente. Precisa ter um olho um pouco mais virado para os jogadores formados no clube. O Goiás tem essa parte que pode dar esse retorno. A gente viu hoje o Pedrinho entrando. Então a estrela, a positividade, o contágio do torcedor. Pedrinho foi lá e fez o gol. Ainda não tinha feito o seu gol, conseguiu agora. Talvez o garoto se desperte para frente agora, né? A gente viu o Diego Caio entrando, participando ativamente do jogo. Então são vários jogadores que estão tendo oportunidade. Então o momento que o Zé Ricardo vai ter um prazo para trabalhar, vamos dar uma olhada um pouco maior na base, trazer esses jogadores que podem ser usados dentro da Série B e a diretoria conseguir qualificar para que o torcedor não sofra tanto quanto vem sofrendo. E aí tem que ter a paciência de administrar sim. A gente viu várias, né, situações aí de animosidades, tudo. Então, tanto o grupo de jogadores quanto a diretoria e treinador e comissão técnica vão ter que saber administrar esse momento de cobrança. O torcedor esmeraldino não está acostumado a ser eliminado dentro do Campeonato Goiano, não participar das fases finais e tampouco dentro das primeiras fases da Copa Verde. Então vai ter que ter uma experiência, vai ter que ter uma paciência e saber conversar com o torcedor e ao Zé Ricardo saber liderar esse grupo de jogadores para que os jogadores possam se preparar melhor e chegar dentro de uma Série B numa condição de buscar o acesso à Série A. É um trabalho difícil, um trabalho árduo de reformulação, de remontagem. O clube passa por várias mudanças, tanto internamente quanto externamente. Então o torcedor não tem que a gente chegar e falar assim, ah, o torcedor tem que ter paciência. Não existe isso. O torcedor é apaixonado e paixão é resultado. Então o resultado não está vindo. Quem trabalha essa parte externa, essa parte de bastidor, tem que saber entender o torcedor, saber conversar, dar notícias seguras que o futuro será melhor. Tá aí a análise precisa cirúrgica do Kleber Guerra. Esteve lá dentro, né? Sabe o que, que os jogadores estão sentindo e agora observando do lado de fora, participou brilhantemente aqui da nossa transmissão. Kleber, infelizmente o resultado não veio, mas é um prazer dividir a transmissão com você, que a gente possa trabalhar futuramente mais vezes juntos e quem sabe tomara com vitórias esmeraldinas que com certeza virão ainda no futuro. Com toda certeza, Igor. Para mim é um prazer, né, muito grande estar aqui participando pela primeira vez na TV Goiás. Eu, quando estive aí parceiro do marketing, tive a oportunidade de fazer, né, essa transição da TV Goiás. Participei dentro desse projeto e acredito muito nisso. E mais uma vez quero agradecer ao convite de toda a direção esmeraldina, principalmente ao Fernando na comunicação, de poder me dar essa oportunidade de estar aqui vestindo essa camisa esmeraldina, mesmo que fora do campo. A grande audiência que nós tivemos, nosso recorde aí, né? O pico que eu vi aqui foi de 78 mil pois pessoas. É, uma coisa linda, né? De ver que o torcedor... 96, o Hugo está me informando quase... que chegou a 96 pois mil. Pois é, chegamos a 96 mil, então uma audiência muito qualificada. A gente sabe que o torcedor esmeraldino tem uma paixão muito grande pelo clube. Isso daí é o retorno e, mais do que nunca, né, a responsabilidade que todos aqueles que estão hoje dirigindo a equipe esmeraldina possuem. Então eu espero voltar mais vezes. Agradeço mais uma vez pela oportunidade de estar aqui. Infelizmente, queria sair, né, daqui do estádio hoje com a classificação, podendo falar para o torcedor que a equipe se classificou, vencendo o seu maior adversário, mas o torcedor vai ter que continuar aí nessa expectativa, com esse sofrimento, para poder superar esse momento difícil. Mas estarei à disposição e, se Deus quiser, vamos fazer mais partidas junto aí. Obrigado mais uma vez, parabéns pelo trabalho, parabéns por todo, não só você, não só Fernando, mas toda essa galera que fica na retaguarda. A gente sabe o trabalho que é colocar um jogo desse para rodar e ter uma audiência e ter essa cobrança. Então, parabéns principalmente ao meu parceiro Hugo, que sempre fica aí na retaguarda, acompanha o Hugo há muito tempo, sei do trabalho que é. Não só o Hugo, mas o Hugo se sinta cumprimentado e a toda a equipe dele que está por trás aí nos dando essa condição de fazer essa bela transmissão e chegar aí perto dos 100 mil, né, espectadores que acompanharam essa partida. Muito obrigado e até a próxima. Valeu, Kleber. Estendo também o meu abraço a todos da equipe técnica e também a toda a equipe que esteve aqui. E continue ligado com a gente que daqui a pouquinho tem a coletiva do Zé Ricardo ao vivo aqui na TV Goiás. Aquele abraço
e até a próxima. Valeu! Macaé, jogo estranho, jogo chato. Pô, nem fala, de o jogo tá horrível. Ah, agora sim. Agora a Bet Sport cantou. Qual é o problema de vocês, hein? Ah, tá, gente. A Bet Sport esquenta o jogo mesmo. Bet Sport, sempre esquenta o jogo.